Obrigada, Rita. E, por favor, lembre-se agora de escrever suas perguntas no painel de perguntas e respostas que teremos mais tarde com os palestrantes Delcio Yandeli Júnior e o Rossandri Klinge. Todo mundo recebeu um bloquinho desse. Use-o para colocar suas perguntas e respostas. E se a pergunta for dirigida a um específico palestrante ou a um específico palestra, coloque o nome, fica mais fácil para a gente poder fazer isso no Mastardar. Lembrando que as perguntas devem ser entregues aos voluntários ou colocando na urna de perguntas que tem perto da livraria, bem como do cafezinho. Então... como falei, a sessão do painel de perguntas e respostas será às 16 horas, hoje mais tarde, e gostaria também de aproveitar para dar as boas-vindas aos ouvintes da rádio Espírito Atlanta e também à Rádio Fraternidade. Eles estarão nos acompanhando durante esse final de semana. Vocês podem acessar a rádio pelo link www.radioespiritoatlanta.com e também a www.radiofraternidade.com.br. Nosso primeiro palestrante de hoje é o senhor Delcio Yandeli Júnior. Seu tema será Ser Espírita para Quê? Delcio Yandeli Júnior é presidente da Associação Médico Espírita do Mato Grosso do Sul, AMI-MS, como também o vice-presidente da AMI Internacional. Décio é autor de 5 livros, Fisiologia Transdimensional, Ser Médico e Ser Humano, A Reencarnação como Lei Biológica, O Homem no Fundo do Espelho, Da Alma ao Corpo Físico, bem como diversos capítulos em livros de saúde e espiritualidade. E, nesse momento, queria que todos nós possamos dar nossas boas-vindas ao senhor Décio Yandeli Júnior. Lembrando aos ouvintes que vocês podem enviar as suas perguntas que vamos encaminhar à organização do evento. Use o nosso Facebook, facebook.com/espiritistradio. Bom dia a todos. Bom, primeiro agradecer, né, a oportunidade de estar aqui, agradecer à rádio Espírita Atlanta e a fraternidade por estar se dispondo a transmitir as nossas palestras, aí, a mim do Rossandro. E a oportunidade de a gente poder estar pagando um pouquinho mais a nossa prestação com a espiritualidade, né? Nós somos devedores e precisamos de vocês para pagar as nossas prestações, vocês estão se predispondo a nos auxiliar, né? Esse tema de hoje, ser espírita para quê, ele tem uma historinha, assim, né? Importante, que é assim, quando me chamaram... Lá onde eu moro, em Campo Grande, lá no Mato Grosso do Sul, me chamaram para fazer uma palestra de aniversário de um centro espírita. E eles não me deram tema, deixou o tema livre. E na semana da palestra, aconteceram algumas coisas relacionadas ao movimento espírita. Porque existe uma diferença muito importante entre o espiritismo e o movimento espírita. O espiritismo é o espiritismo. Ele não tem problemas. Quem tem problemas são os espíritas. E os espíritas é que geram o movimento espírita e daí vem os problemas. E a gente teve alguns problemas, eu tive particularmente algumas dificuldades no movimento espírita. E eu já estava assim, com a minha paciência um pouco diminuída e eu resolvi fazer essa palestra para protestar sobre algumas coisas. Quando eu cheguei lá para fazer a palestra, eu já estava mais calmo. E eu vi que tinha gente filmando, né? Essa coisa do YouTube é uma alegria e uma tristeza. A alegria é que divulga a ideia. A tristeza é que não existe mais aquela palestrinha que você dá de meia hora antes do passe, que você dá uma abridinha no evangelho antes, faz uma prece, vai lá e fala 30 minutos. Porque... até essas palestrinhas, se tem alguém filmando no celular, vai parar no YouTube e aí no mínimo 10 mil pessoas assistem. Então você tem que tomar cuidado com o que você fala, você tem que tomar cuidado com as suas observações, com as brincadeiras, com tudo.
E nesse dia, apesar de eu estar bem calmo e eu ver que tinha alguém filmando, eu não digo que eu me excedi, mas eu fui sincero demais. E depois daquilo, eu percebi que das palestras que publicaram no YouTube, foi a mais assistida foi essa. São mais de 85 mil acessos no link que eu vi. Bom, na época a doutora Marlene estava encarnada. A doutora Marlene, para quem não conhece, é a minha grande orientadora dentro do Espiritismo, né? Eu conheci o Espiritismo através dela e ela me oportunizou todos esses livros e o trabalho que eu pude fazer. Eu liguei para ela meio desesperado, né? Falei, doutora, filmaram, colocaram a palestra. Ela assistiu, ela teve esse cuidado e falou, olha, Décio, eu recomendo que você não repita mais essa palestra para que você não seja a palmatória do movimento espírita. Pois é. Entende? Eu estou contando essa história por causa do seguinte. Eu já falo isso algumas vezes, mas assim, eu divido em palestra, né, e reflexão. São duas coisas diferentes, na minha opinião. E a aula também, que ainda é uma outra variante. Então, na aula, eu pego o conhecimento estabelecido, né, eu estudo alguma coisa que já está bem feita, bem estabelecida, e eu reproduzo isso para um grupo de pessoas. Eu vou ser um facilitador do conhecimento. Na palestra, é isso com um plus de você ter alguma coisa a acrescentar sobre aquele tema. Um pensamento, uma ideia, uma discussão. E a reflexão é alguma coisa absolutamente tua. E eu preciso deixar claro isso, por quê? Porque a gente vai falar sobre alguns temas que são polêmicos e sobre algumas coisas que talvez o que eu penso não seja o que você pensa. Fique à vontade. Eu não estou aqui para impor nada, né? Mas eu estou aqui para... Eu não posso fazer uma coisa, falar o que eu penso, não sendo honesto. Então, eu vou colocar o que eu penso. Eu sei que tem muita gente que não concorda. Teve muita gente que ficou decepcionada comigo depois da palestra. Puxa, mas você falou tal coisa. Eu falei, eu até achei bom isso. Porque as pessoas, elas te conhecem através de uma via em que você está sempre na mesma posição. Você é o palestrante, se preparou para aquilo, né? E você tem um comportamento pensado. E nós não somos isso, né? Até um relacionamento amoroso. Você namora com alguém é uma coisa. Você casou, vai morar junto... A realidade muda drasticamente, não é assim? Então, eu sempre falo que eu nunca vi ninguém beijar um sapo e virar um príncipe, mas todos os príncipes viram sapo, né? É só casar com ele que não tem jeito. Então, é assim. Hoje eu vim aqui para fazer essa reflexão. Muitos dos temas estão bem pensados, alguns não. Então, eu vou procurar ir mapeando vocês para que vocês tenham... A capacidade ou a oportunidade de perceber o que eu estou falando dentro dessas proporções aí, tá? Para que vocês não fiquem muito chateados comigo, né? Bom, ser espírita para quê? Algumas coisas na minha cabeça são muito claras, né? Para pedir opinião de espírito sobre as suas escolhas. Bom, essa é a tal da cartomante. Ela faz bem isso, né? Que você vai lá e você expõe um problema para ela e pede a opinião dos espíritos, que, na verdade, ela vai te dizer o que você quer ouvir. Não é difícil fazer isso, eu sou médico, eu sei. A medicina é como se fosse o cartomante, porque você senta lá, o paciente vem, senta, você pede para ele contar o que ele está sentindo, e ele começa a falar, você já percebe no discurso dele a tendência do que ele quer que aconteça, o que ele quer que seja, o que ele quer... Não é? Então, no caso do médico, nem sempre você pode atender o paciente, porque você tem que falar a verdade para ele, falar, olha, não é bem isso, é aquilo. Mas se eu sou um cartomante, eu percebendo isso, eu vou dizer o que ela quer ouvir, ela vai sair feliz da vida. Não é? Então, se você vai no centro espírita para saber se você tem que mudar do Brasil para Atlanta ou não, se você tem que voltar para o Brasil de Atlanta ou não, se você deve ou não casar com a pessoa, se você deve ou não ter o filho, se você deve ou não... Então, na verdade, você está fazendo a coisa errada do jeito errado, no lugar errado. Você errou drasticamente, né? Eu vou contar uma historinha que aconteceu comigo, que foi quando eu sou paulista, né? Nasci em São Paulo,
E eu fiz a minha formação lá em São Paulo. Depois eu fui fazer residência em Santos, de cirurgia, e fiquei lá. Fiquei 22 anos lá. Conheci minha esposa lá, casamos, tivemos 3 filhos. E a gente já estava uma vida inteira lá. Aí nós tivemos a ideia de mudar para Campo Grande, porque a minha esposa é de Campo Grande. E a gente teve a ideia de mudar para lá. E imagina, 22 anos trabalhando num lugar, eu tinha 2 consultórios, emprego público, concursado, né, os 3 filhos, a vida andando, né? Então foi assim, uma decisão difícil. Até hoje eu não sei por que nós fomos, mas nós fomos, essa é a verdade. Né? Quando eu vou contar essa história, eu fico meio preocupado. Falei, mas o que aconteceu? Né? Bom, tinham algumas coisas que empurravam a gente para lá, a família, né? A gente com os filhos, minha esposa também é médica, trabalha bastante, então a gente ficou naquela dúvida. E eu frequentando o centro espírita, tinha uma médium lá, dona Leonor, muito segura, muito tranquila, e, obviamente, eu me considero um servidor do Dr. Bezerra, eu fui perguntar para o Dr. Bezerra se devia ou não ir. Fiz uma prece, pedi para o Dr. Bezerra me ajudar, e, obviamente, não veio a resposta. Não veio. Ele não falou nada, não disse nada, e a gente naquela história, e vai, vamos para Campo Grande, vamos ver se tem lugar, se não tem lugar, e muito bem. A coisa andou até o ponto que nós decidimos ir. Quando a gente decidiu ir, eu fui lá pedir demissão, exoneração do meu emprego público, pedi demissão da faculdade onde eu dava aula, fechei o consultório, quer dizer, não tinha mais volta. A gente tinha que ir. Quando não tinha mais volta, veio a cartinha. Veio a psicografia do Dr. Bezerra. Né? Aí eu tive certeza que era do Dr. Bezerra. Ou seja, nenhum espírito sério vai dizer o que você tem que fazer da sua vida. Nem encarnado, nem desencarnado. Presta atenção nisso. Nem encarnado, nem desencarnado. Né? Você dizer para o outro que o outro deve fazer é a violação de um princípio básico que chama livre-arbítrio. Né? E o que você pode fazer é trazer subsídios para que a pessoa tome uma decisão mais adequada. Mas aquilo que pode parecer drasticamente errado para você pode ser a melhor opção para o outro. E você não pode querer ter a condição de julgar a vida do outro, já que nós não somos capazes de julgar a nossa própria vida. Né? Então, é uma outra coisa que me remete à medicina. Quer dizer, às vezes o paciente chega lá querendo que você cure ele. Se eu fosse alguma pessoa capaz de curar, eu seria saudável, eu não sou. Né? Por quê? Porque eu tenho os meus problemas, as minhas dificuldades, e eu luto contra eles. Agora, o que a medicina me deu foi um recurso de auxílio. Então, eu posso te ajudar para que você encontre o seu caminho. Mas não sou eu que vou te dar o caminho. Se não fosse assim, depois do milagre ou da cura, que nós consideramos milagrosas, Jesus diria para a pessoa, olha, eu te curei, mas toma jeito. Não é isso que ele disse. Ele disse, a tua fé te curou. Então, quando você está querendo ajudar alguém, você tem que se colocar na posição de auxiliar. E você tem que buscar dar o suporte para que aquela pessoa escolha o bom caminho. Dela, não o seu. Então, quando a gente vai para um centro espírita pedindo opinião do Dr. Bezerra, de Emmanuel, de Jesus, seja lá de quem for, e você receber essa opinião, muda de centro. Porque está errado. Eu tive uma experiência quando eu nem era espírita ainda, eu estava me separando da minha... Eu tive um casamento antes da minha esposa, e a mãe dela, minha ex-sogra, me levou no centro espírita. Foi a primeira vez que eu entrei no centro espírita. E era para tomar um passe. Nós entramos e tinha uma médium sentada numa cadeira com mais 4 médiums ao redor dela. Hoje, eu sei que, se fosse hoje, com o que eu conheço do espiritismo, eu tinha virado as costas e saído correndo. Né? Porque há uma mitificação do médium, que é um outro problema que a gente enfrenta. A mitificação do médium. Eu já comecei metendo a boca, né? Não tem jeito, mas é isso aí mesmo. Aí, ela me chamou, obviamente que a minha sogra devia ter conversado com eles antes. Eles me deram um passe e ela me chamou para dizer que se eu me separasse, eu ia estragar a minha encarnação.
que eu não podia fazer isso, que os espíritos estavam dizendo que eu era para minha encarnação era fundamental que eu me mantivesse casado com a minha ex-esposa. É, se eu tivesse seguido a orientação deles, seríamos dois infelizes. É, hoje ela está casada, tem uma filhinha, eu estou casado, tenho três filhos, estamos os dois felizes. Quer dizer, a médium, o espírito, quem foi que deu o conselho? Pouco me importa. Está errado. Né? Então, esse é o primeiro motivo que as pessoas às vezes vão no centro espírita. Porque elas querem um cartomante. Que é a vantagem de você ir no cartomante centro espírita, porque é de graça. Se você for numa cartomante, ela vai te cobrar lá 20 reais, 30, não sei quanto estão cobrando uma cartomante hoje em dia. Certo? Então, esse é um dos motivos pelos quais, às vezes, as pessoas resolvem ser espíritas. Né? Então, se for para pedir conselho de alguém, que peça para alguém que gosta de você, para sua mãe, para o seu pai, para um irmão, para um amigo querido. Porque, além de tudo, você está olhando a cara dela. Não sei se vocês sabem que tem a comunicação digital e analógica. A digital é a escrita. Ou falada, e a analógica é a corporal. A analógica é muito mais fidedigna do que a escrita, ou do que a falada. É só você chegar tarde em casa, a sua mulher com a cara feia, e você pergunta para ela, o que aconteceu? Ela, nada. Qual é a mensagem? Não é? Analógico ou a digital está trazendo a verdade? É óbvio que é a analógica. Então, o teu comportamento, o teu gestual, a tua postura, ela diz mais de você do que o que você está efetivamente falando. O problema da comunicação digital. Né? Você não tem tom de voz, você não tem um monte de coisa. O que está escrito, está escrito. Às vezes você está bravo e a pessoa, ah, que bom, ela responde assim. E às vezes você está super gentil e ela fala, nossa, por que você ficou ofendido? Aí você vai ler a interpretação que foi dada, foi diferente, porque não houve todo o complemento da comunicação analógica. Então, eu acho que se você está precisando de ajuda, de conselho, procure no lugar certo. Né? Se for um conselho técnico, procure com um técnico. Se for um conselho emocional, procure com alguém que te ame, que goste de você. E mesmo assim, ouça aquilo como uma ajuda e não como um decreto, porque senão não vai funcionar. Né? Para alcançar a cura do seu corpo físico. Hoje eu acho, e talvez esse seja um ponto bem delicado, por isso eu quero deixar bem claro o que eu estou querendo dizer, que as pessoas elas estão se equivocando gravemente com essa história da cura no centro espírita. Né? Eu tive uma experiência, assim, logo depois que eu fiz essa palestra, que caiu no YouTube, e que eu falei da questão das curas espíritas, eu tive uma experiência bastante impressionante. Eu já sabia, eu já tinha acompanhado alguns casos de curas milagrosas no centro espírita. Já tinha acompanhado de tumor desaparecer, metástases aparecer, mas essa foi muito radical, porque era uma pessoa que eu conhecia, uma paciente com uma doença grave, um tipo de câncer, né, do sangue, e que ela tinha feito um tratamento que tinha provocado uma destruição da medula espinhal dela. E ela tinha ficado paraplégica. Então, eu acompanhei essa paciente, inclusive, eu tinha visto a imagem da ressonância com a atrofia da medula espinhal. Então, aquela já era uma senhora de idade, ela não tinha a menor condição de voltar a andar. Até porque o prognóstico da doença dela era muito reservado. Ela teria aí alguns poucos anos de sobrevida com a impossibilidade de usar os membros inferiores, paraplégica. E apesar do emagrecimento e de todas as dificuldades da doença, o que realmente incomodava ela era não poder andar, ela ter que andar de cadeira de rodas e precisar de alguém que colocasse ela até no vaso sanitário, que alguém que desse banho nela, porque ela não tinha condições de fazer isso. E é diferente de alguém que perde movimento nas pernas, jovem, que pode desenvolver musculatura no membro superior, ela não tinha essa possibilidade, ela estava definhando por causa da doença, e isso tinha sido uma questão fundamental no caso dela. E tem um centro espírita, lá onde eu moro, que é um grande centro de cura. Quer dizer, tudo é voltado para cura. As pessoas vão lá de branco, como se fosse um hospital,
As pessoas que procuram, fica lotado de gente, fila para entrar, fila para sair, a rua fica bloqueada quando eles vão trabalhar. É um negócio impressionante, parece o Hospital das Clínicas em São Paulo, proporcionalmente até maior. E uma quantidade enorme de pessoas lá. E eles fazem, eles são kardecistas, mas eles, o centro espírita é voltado para curas espirituais, cirurgias espirituais e curas espirituais. E eu já tinha ouvido várias pessoas falarem sobre o que acontecia lá. Bom, levaram essa paciente lá. Ela nem era espírita, né? Era evangélica, mas nessa hora do desespero, qualquer lugar, né? As pessoas vão em qualquer lugar. Pois bem, ela entrou de cadeira de rodas e saiu andando para a cirurgia espiritual. Saiu andando, né? Quer dizer, eu só acreditei quando eu a vi andando. Me deu vontade de pedir outra ressonância para ver o que aconteceu com a tal da medula dela, que estava um fiapo. Né? Ela morreu do mieloma, dentro do prazo esperado, a doença evoluiu normalmente, mas ela morreu andando. Então, alguém tem coragem de dizer que isso foi ruim? Claro que não. Então, eu estou começando por esse exemplo para mostrar que eu não sou contra que a cirurgia espiritual, apesar dela ser muito mais rara do que se apregoa, ela acontece. E que ela não acontece, como tudo na vida, por acaso. Também acredito nisso. Acho que ela acontece do jeito que tem que acontecer com as pessoas que precisam daquilo no momento em que elas precisam. Então, você pode ir num médium de efeitos físicos, um médium curador, famoso, importante, a coisa vai acontecer se, para aquela pessoa, for necessário, útil, aquilo naquele momento. O problema é que as pessoas vão para o centro espírita, começam a ir para o centro espírita ou procurar o espiritismo para curarem. Curarem o quê? O corpo físico, né? Esse é o objetivo da doutrina? Qual é o conceito de saúde que a doutrina nos traz? É o conceito de Emmanuel. Saúde é a perfeita harmonia da alma. Para você encontrar uma perfeita harmonia da alma, né, você precisa curar o câncer? Não. Às vezes o câncer é que está curando a sua alma. Se para você buscar a perfeita harmonia da alma, você precisa curar a sua artrite reumatoide? Não, porque às vezes a sua artrite é o freio que você precisa para que a sua encarnação não saia do trilho. Não é? Então, a gente nunca sabe o verdadeiro significado daquela doença. E o objetivo da doença é encontrar este significado. Porque a doença, ela nunca foi um castigo, ela nunca foi uma punição. Essa história da punição, do castigo, de pagar, né? Eu comecei a palestra brincando que eu estava pagando. Essa história, ela é toda da tradição judaico-cristã. É a herança que a gente tem de que a gente só evolui pela dor. De que se nós não nos autoflagelarmos, nós não seremos felizes. E isso é um engano. Porque a doutrina não é chamada de consolador por acaso. Ela veio dizer que a dor é útil. É, ela nos ensina, nos faz crescer? Faz, mas não é o único caminho. Tem o caminho do amor. Nós somos ainda adolescentes do Espírito. Nós ainda temos muitas dificuldades, mas nós já somos capazes de, pelo menos, tentar escolher um caminho diferente. Essa é a minha opinião. E não o caminho da dor. Porque muitas vezes a dor traz a revolta e isso não leva à evolução. E muitas vezes eu não sentir dor, mas eu entender a dor do outro me faz evoluir de maneira mais rápida, mais robusta e muito menos sacrificada. E nós temos essa possibilidade? Temos. Como? É só entender a doutrina. Porque está lá bonitinho. Eles colocaram tudo direitinho lá, o Kardec perguntou, eles responderam. E deram a receitinha do bolo para a gente ser feliz. Né? Então, qual seria o objetivo maior do centro espírita? É buscar a saúde? É.
mas a saúde como perfeita harmonia da alma. Então, não tem nada a ver com o biológico? Tem, a gente sabe disso. Né? Os antigos diziam, corpo são, mente sã. Não é isso. Ninguém consegue filosofar e tentar ser uma pessoa cristã sentindo dor. Na hora da dor, isso invade o teu sistema nervoso, o teu organismo entra em alerta. Não é disso que eu estou falando. Estou falando que se eu preciso consertar o meu corpo, eu tenho 1 milhão de alternativas que não seja o centro espírita. Eu tenho uma medicina altamente desenvolvida, com uma capacidade de diagnóstico e tratamento enorme. Então, eu fico pensando, eu olho para trás e fico pensando. A medicina que eu aprendi na faculdade, a medicina que eu aprendi quando eu comecei a ser médico, todas as mudanças que ocorreram nos meus quase 30 anos aí de formado, que eu vou fazer no final do ano. O que é que eu sei de medicina? Que a gente é muito bom para tratar o corpo. É o que a gente sabe fazer. E faz bem isso aí. Faz bem. Né? Porque, claro que não faz tudo, mas faz bem o que a gente faz. Então, se eu diagnostiquei um câncer e eu vou fazer uma cirurgia, quimio e rádio, não é? Então, eu estou tratando o corpo. O paciente precisa do centro espírita? Sim. Para quê? Para fazer o milagre? Fazer desaparecer o tumor? Não. Ele precisa ir no centro espírita para corrigir a vibração energética dele, para descobrir qual é a mensagem que aquele tumor está trazendo para ele, para ter força para enfrentar a dificuldade que ele vai ter da quimio, da rádio, da cirurgia, para ele entender que aquilo não está acontecendo por acaso com ele. Para isso. Né? Então, eu tive o desprazer de ter experiências do paciente chegar no consultório, paciente espírita, e no meu consultório, da gente fazer um diagnóstico de um tumor, dele ir no centro espírita, fazer uma cirurgia espiritual e dizerem para ele, no centro espírita, que ele estava curado e não precisava mais operar. Aí o paciente não voltou, não fez a cirurgia comigo, depois de 2 anos ele me volta com metástase no fígado, num tratamento impossível para uma cirurgia que a gente podia ter resolvido até com chance de cura há 2 anos atrás. Né? Então, esse é um desvio grave do objetivo da doutrina, do objetivo do centro espírita. É um desvio grave. Nós não estamos lá para fazer cura. Nós não estamos lá para fazer paraplégico andar, cego enxergar. Quem deve fazer isso é a medicina. É claro que só a tratar o corpo é ineficaz. Então, quando você vai no centro espírita tomar um passe, quando você vai fazer uma cirurgia espiritual, você está fazendo um tratamento complementar espírita. Porque o tratamento real, o tratamento de verdade, você vai ter no estudo, você vai ter nas discussões, você vai ter na palestra. Eu costumo dizer muito isso. O palestrante pode ser ruim e a palestra ser boa. Porque quando você gera um ambiente, que nem nós estamos aqui, eu estou aqui falando para vocês, vocês estão aí sentadinhos. Antes da gente chegar aqui, eles já tinham preparado essa sala. Existe uma frequência, existe um campo magnético gerado por eles. Nós alimentamos isso. Mas cada palavra que eu falo, cada frase, cada sentença que eu vou colocando aqui, ela vai ser ouvida de uma maneira específica por cada um de vocês. E é muito comum, às vezes, você fazer a palestra e no final a pessoa fazer: nossa, você fez aquela palestra para mim. Não fui eu que fiz a palestra, mas ela ouviu a palestra dela, que não necessariamente foi a que eu fiz. Quando eu estou fazendo a palestra, eu estou fazendo ela para mim. Eu saio melhor da palestra, porque eu vou aprendendo com as coisas que eles vão dando para mim na hora que eu falo. Mas você vai sair bom também, porque você vai ouvir o que você precisa ouvir. E eles vão usar o que eu estou falando para mexer com você da maneira específica. Então, muitas vezes, a gente vê em centro espírita, enquanto o palestrante está fazendo a palestra, já está rolando o passe. E as pessoas ficam conversando. Né? Não sei se é porque eu sou o palestrante, às vezes, eu fico revoltado com isso. Quer dizer, a palestra, muitas vezes, ela é mais importante do que o passe. O passe tem uma transferência de energia, um equilíbrio eletromagnético. Tem, claro que tem. Mas você saiu do centro, pisou numa poça d'água, falou um palavrão, dissipou toda a energia. Acabou, foi embora. Aquilo é uma sugestão de vibração.
É como se fosse o diapasão lá antes de você tocar uma nota. Você dá o tom para que você pegue aquele tom e comece a vibrar na mesma frequência. É uma sugestão, não é? Aquilo não vai resolver o teu problema, mas vai fazer você ficar mais calmo, mais tranquilo, vai reforçar a tua fé. Porque você entra nervoso, sai calmo, você fala, puxa, existe espiritismo, espiritualidade mesmo. Os espíritos estavam lá, eles me ajudaram. A gente precisa dessa, né, desse reforço na nossa fé constantemente. Pelo menos eu preciso. Né? Porque eu digo que eu sou um espírito ascético. Eu ouço alguma coisa, recebo uma psicografia, eu nunca acredito. Nunca acredito que é verdade. Né? Recentemente eu recebi uma carta psicografada da doutora Marlene. Estava contando para o Rossano. Eu confio no médium, mas eu recebi a carta e falei assim, ah, será que é dela? Na hora que eu li, eu falei, é dela. Inclusive porque ela estava me dando uma dura. Né, de algumas coisas erradas que eu tenho feito e pensado. Aí eu confirmei, porque a mensagem era coerente. Então a gente sempre duvida. Né? É, de uma certa maneira, o próprio Espiritismo ensina a gente, é a fé raciocinada. Não é um negócio que você compra e usa. Você tem que construir a tua. Né? Então, se eu estou ali no centro espírita buscando um reequilíbrio, buscando jogar luz sobre os pontos escuros da minha personalidade, então realmente eu estou no lugar certo. Então, um centro espírita que não tem estudo, um centro espírita que não tem discussão, um centro espírita que não valoriza a palestra, não está fazendo sua tarefa. Essa é a minha opinião. Centro espírita que só tem cura, não é centro espírita. É, tem demais para mistificação, mesmo que esteja promovendo os fenômenos. Mesmo. Mas ele precisa que as pessoas encarem aquilo como uma janela para a verdadeira saúde. Olha, nós estamos aqui fazendo essa cirurgia, isso vai aliviar a tua dor, vai fazer você andar, que é uma coisa que está te fazendo sofrer. Tá, mas isso não é a cura. A cura, o teu bem-estar vai ser encontrado na medida em que você se questione, que você questione os seus valores, a maneira como você vê a vida, a maneira como você vive a vida. E isso o centro espírita precisa te dar. Então, esse é um ponto muito importante e muito polêmico, na minha opinião, porque nem sempre as pessoas conseguem entender o que a gente está querendo dizer, né? Deixa que eu desliguei aqui. Fiquei muito tempo falando, ele desistiu de mim. Pronto. Então, o que eu digo é assim, se você está com algum problema, com câncer, com uma... Não é melhor você procurar alguém que passou a vida estudando para te ajudar? Do que você ir em... Porque, na verdade, vira um curandeiro, não é? Você ir num curandeiro. Eu acho que é melhor ir no médico. Não ainda... Agora, só o médico vai te resolver? Não vai. Não vai resolver. Se fosse fácil, a gente não estava mais aqui. Né? Já tinha passado. Aí é difícil. Para nós é muito difícil. Eu, pelo menos, acho. Então, eu tenho que ir nos dois. E já aconteceu o contrário comigo. Como todo mundo sabe que eu sou espírita, né, tem essa vantagem. Eu já, outro dia, entrou um paciente e falou assim, ô, doutor, tudo bem? Não, sabe o que é? Eu sou espírita, trabalho no centro ali, tal lugar. Tá, que legal. E o que, que o senhor está precisando de mim? Não é que na última reunião mediúnica, o espírito falou para mim que eu estava com problema no intestino, mandou eu procurar um médico. Como eu sei que o senhor é espírita, eu podia falar isso para o senhor, eu vim aqui, porque se eu fosse no outro médico, ele ia... Aí eu te fiz uma história, examinei, não tinha nada. Disse, olha, vamos fazer um exame. E tinha uma lesão no intestino dele. A gente resolveu, com a colonoscopia, curou. Resolveu. Passou um tempo, voltou um outro paciente, era uma cidade, eu ainda morava no litoral, era uma cidade pequena, Itanhaém. Veio um outro paciente e falou assim, olha, é que eu fui no centro espírita e o médium, o espírito, falou para mim que era para procurar o senhor. Quer dizer, eu já estava ganhando uma prioridade na referência. Né? Fiquei bem feliz com isso.
E falou, olha, ele falou que eu estou com um problema que o senhor pode resolver. Bom, eu sou gastroenterologista, nós procuramos, também achamos nada grave, mas achamos e tal, e resolvemos o problema. Então, você vê como as coisas se complementam, é muito importante isso. Você vai operar um câncer, vai tirar um câncer. Uma vez aconteceu também, o paciente era uma mulher, ela veio, a gente fez o diagnóstico de um tumor, marcamos a cirurgia, ela era espírita, ela foi na reunião para fazer lá um trabalho de cura num centro espírita que era até pertinho da minha casa. Ela voltou e falou assim, doutor, o espírito falou que se o senhor pode esperar 15 dias para fazer a cirurgia estava marcada para uma semana, porque eles vão fazer um trabalho para soltar o tumor para o senhor tirar. Já estava com a cirurgia marcada, eu desmarquei, marquei para os 15 dias, e aí eu tinha um tumor que tinha um estadiamento avançado, que tinha aderência, e por isso que eu ouvi a mensagem muito claramente, olha, está grudado. Nós podemos soltar para você, espera que você vai se dar bem. E eu esperei os 15 dias e foi uma cirurgia super tranquila. A gente tirou o tumor, a paciente ficou super bem. Então, isso daí eu acho que é legal. Né? Quer dizer, um trabalho em equipe, cada um fazendo o que pode fazer dentro da sua área e trazendo para a pessoa, para aquele espírito que está precisando da gente, o melhor que a gente pode dar para ele. Né? E eu acho que é isso que a gente tem que buscar. Para fazer caridade, né? É importante o centro espírita fazer caridade? Claro que é. É a parte prática, é o exercício. Né? Mas assim, uma vez eu fui falar sobre o que era a verdadeira caridade e eu quase apanhei na saída do centro, porque eu falei da sopa, a famigerada sopa. Né? Então, assim, o cara vai uma vez por semana, faz a sopa, distribui, ele acha que está tudo certo. É igual o católico que vai na missa todo domingo, ele acha que a parte dele com Deus está quite. E ele não precisa fazer mais nada. Né? Ele pode continuar sendo o mesmo canalha e fazendo as mesmas bobagens na vida dele, mas ele vai na igreja todo domingo e está resolvido. Gente, eu não estou tirando o valor de você sair da sua casa, de você fazer a sopa, de você distribuir, não é isso. Mas o que é que está dentro do seu coração na hora que você está fazendo isso? Isso é que é a caridade. A sopa em si não é. O pessoal, Santos é uma cidade portuária, tem muita gente que mora na rua. No Natal, as pessoas iam fazendo a ceia de Natal para levar para as pessoas que estavam na rua. E uma vez eu fui com o pessoal de um centro espírita, a alma que estava deitadinha ali no chão, ela virou e falou assim, muito obrigado. Eu falei assim, mas nós viemos trazer a ceia... Vocês são o quinto grupo que passa aqui. Eu já comi tanto que se eu comer mais, eu vou passar mal. Como eu não tenho geladeira, não vou poder guardar, eu estou agradecendo, pode levar para outro. Porque o pessoal começou a disputar a ceia. Quem dava a melhor ceia? Já estavam levando champanhe francês para o pessoal comemorar na hora. Isso é caridade? Ou você está competindo com outro centro para ver quem é melhor? Olha onde a coisa chega. Não é verdade? Talvez, se você tivesse tanta disposição para dar a ceia de Natal, o que pensar de talvez tirar aquela pessoa da rua? O que dizer de você sentar um pouquinho para conversar com ele para saber quais são as reais necessidades dele e o que, que você realmente poderia fazer? Quando eu comecei a viajar com a doutora Marlene, em 2003, que eu comecei a ir para a Europa, para os Estados Unidos, eu descobri que o centro espírita fora do Brasil tem uma outra conotação. Porque é muito fácil você fazer caridade no Brasil. Está cheio de gente que não tem nada. A ausência do Estado é grande. Tem vários lugares em que você pode preencher essa ausência. Aí você vai para a Europa, para países mais desenvolvidos, não tem isso lá. E o pessoal fica sem saber, vou dar sopa para quem? Entende? Então, a minha pergunta é, será que a gente precisa de pobre para ser caridoso? Não é? O que você acha de você... começar a ser caridoso em casa, de você ter paciência com a tua esposa, com os teus filhos, de você estar no trabalho, você ser caridoso com aquele cara que é mais grosseiro, porque ele acha que ele hierarquicamente está acima de você, ele pode limpar o pé em você como se você fosse um capacho, e você tem vontade de desencarnar ele todo dia. Não é? Você chega de manhã e já fica pensando, Jesus me ajuda, Jesus me ilumina, né? E, não tem jeito, né? Você fica pensando um jeito, como é, tem algum jeito de eu desencarnar ele por caridade? Que assim nós vamos dois para o céu, né? Essa coisa toda assim, mas não tem jeito. Não tem jeito. A caridade é você dar alguma coisa tua, que você usa para o outro.
Não é? Você dá o que te sobra, é esmola. Não estou dizendo também que esmola é ruim. Não é ruim. A esmola ajuda, mas ela não é caridade. A caridade é quando eu dou alguma coisa que é minha e que eu uso para o outro. O meu tempo, a minha paciência, né? A minha vontade, o meu interesse, isso são coisas minhas. E se eu estou dando para você isso, eu estou sendo caridoso. Eu acho mais difícil a caridade emocional do que a caridade material. A caridade material, a gente trabalha, consegue de novo. Mesmo que você esteja dando alguma coisa que você usa, coisa que a gente não faz. Não, isso aqui eu uso. Vou dar aquilo lá que eu não uso. Está novinho. Não é isso, não é questão. Não é? A questão é, eu estou dando alguma coisa que não me faz falta. E o meu tempo me faz falta. A minha paciência me faz falta. Quanto mais velho eu fico, menos paciência eu tenho. Eu achei que ia ser ao contrário. Né? Parece que eu fico pensando, eu só tenho... Está acabando a minha encarnação. Eu preciso agilizar, otimizar. Né? E aí chega alguém que vai sugar o seu tempo. Né? E isso é muito complicado. Então, isso é caridade. Então, para fazer caridade, eu não preciso nem ir no centro espírita. Eu posso fazer em casa mesmo. Não preciso nem sair do sofá. Olha que beleza. Né? Agora, eu vou para o centro espírita e eu vou encontrar gente que está querendo ajudar os outros e eu me mobilizar nisso, isso é fundamental, é importante, é legal, ajuda. Então, eu não sei se está dando para vocês entenderem onde eu quero chegar. Né? Eu estou tentando dar o tom do que eu acho certo. Porque as pessoas elas se dedicam a determinadas coisas e elas acabam fazendo uma coisa que a gente tem feito nos últimos 2000 anos, que é trocar o conteúdo pela forma. Então, eu fiz a sopa porque eu vi que tinha gente precisando comer. É uma coisa. Daqui a pouco eu estou fazendo a sopa para encontrar alguém que coma a minha sopa. Já está errado. Talvez essa energia e o dinheiro que eu estou gastando para essa sopa precise ser aplicado em outro lugar. Então, se eu parar de olhar para mim e começar a olhar para o outro, eu vou começar a fazer caridade de verdade. Que às vezes é mais barata e mais fácil do que a que eu estou fazendo. Né? Se você realmente quer alguém que esteja precisando de alguma coisa, procure Fraternidade Sem Fronteiras. Não sei se vocês já ouviram falar. Procurem no site da internet. Vocês verem, aquilo é você encontrar gente que não tem absolutamente nada. Nada. Você pegar uma criança de 4 anos que nunca escovou o dente, nem sabe o que é uma escova de dente, que toma água barrenta, que come uma planta amarga que nem tem nível nutricional adequado. Aí você vai lá e leva água para essa criança, você mostrou o paraíso para ela. Né? Então, existem lugares onde as coisas precisam... O que eu preciso é abrir os meus olhos para olhar o outro e ver o que, que eu posso fazer pelo outro. Isso é caridade. E não tem lugar para fazer isso. O lugar é o seu coração. Né? Não existe um lugar físico, algum lugar que eu precise ir para fazer. Eu posso fazer isso da minha casa, do meu computador, de qualquer lugar. Né? Mas eu preciso descobrir quem precisa. Né? Pedir perdão pelos seus erros. Olha, a prece ela existe para 3 coisas. Não sei se vocês já pararam para pensar sobre isso. A prece ela existe para pedir, que é o que a gente mais faz, para louvar, que é puxar o saco de Deus depois que você pediu, e para pedir, para louvar e para agradecer. Essa parte a gente nunca faz, a gente esquece. Né? São os 3 motivos, pedir, louvar e agradecer. Vamos lá, vamos pensar, não vamos pensar em Deus, porque Deus é uma entidade que eu acho que a gente ainda não compreende. Eu tenho uma palestra só para falar sobre isso, como não dá para falar sobre Deus. Vamos falar de Jesus, que é o nosso grande referencial. Não é? Jesus, ele precisa ser louvado? Você acha que ele fica feliz quando a gente vai ficar falando, nossa, Jesus, você é tudo, eu acredito em você, oh, Jesus, que legal que você está na minha vida. Vocês acham que isso para ele faz diferença? Eu acho que não, eu acho que não. Bom, agradecer. Se alguma coisa boa aconteceu na minha vida, eu agradeço, né? Lá no Brasil tem muito assim. É só carro velho, está escrito, foi Jesus que me deu. Não, pertence a Jesus. Né? Por que só dão carro velho para Jesus? Eu não,
Eu não entendo isso. Eu nunca vi um carro novo, zero quilômetro, que pertence a Jesus, né? Mas, assim, puxa vida, né? Que Jesus pequeno esse que está na tua cabeça, né? Você está atribuindo para ele coisas... Eu escrevi um artigo uma vez, chama Deus não sabe o número do seu CPF. Na minha opinião, a onisciência de Deus não é do jeito que nós pensamos. Ele não faz ideia se você colocou um sapato trocado, ou uma meia de cada cor. Ele não faz ideia disso. Isso é irrelevante. É irrelevante. É mais ou menos como você em relação às suas células. As células do seu corpo são como você fosse Deus delas. Então, você sabe se as células estão indo bem ou não. Isso te traz uma impressão, você cuida delas. Mas você não sabe quantas moléculas de oxigênio ela consumiu por dia. Você não sabe se ela está excretando amônia, uma molécula a mais ou a menos. Né? Não sei se dá para entender o que eu quero dizer. Existe uma onisciência, mas ela é muito mais global do que específica. O nosso nível de consciência é tão insignificante que a gente não alcança nem o nível de consciência que poderia exemplificar o que é a onisciência divina. Né? Então, a gente está lá achando que ele está dizendo o que a gente tem que fazer, para que lado que a gente vai, não. Existe uma enorme linha de espíritos e de inteligências das que estão mais próximas a Jesus, até as que estão mais próximas de nós, e que trabalham por nós. Existe um planejamento, existe um pensamento sobre o que é melhor ou não. Né? Quando eu fui para Campo Grande, isso foi pensado, existiam espíritos me ajudando. Quando decidiram que vocês vinham para cá, a mesma coisa. Então, a gente nunca está sozinho, nunca está sozinho. Mas eles não decidem por nós, eles nos auxiliam para que nós possamos tomar as nossas decisões. Né? Eles estão lá para nos ajudar. Então, quando eu vou agradecer, eu tenho que agradecer por esse auxílio, pela disposição deles em estar ao meu lado. Né? E pedir. O que, que eu posso pedir que eles não saibam melhor do que eu? Os espíritos iluminados. O que, que eu posso pedir? Eu posso pedir a cura do meu câncer, mas nós pensamos esse seu câncer por 3 encarnações, meu filho. Esse seu câncer é a sua cura. Presta atenção no que ele está te dizendo, porque senão nós vamos ter que replicar isso daí na próxima. Presta atenção. Você fica desesperado aí, querendo resolver os seus problemas financeiros, mas é que nós queremos que você viva com menos, você precisa se acostumar. As outras encarnações todas foram voltadas para a parte material. A gente está te dando uma oportunidade de você valorizar coisas que não são materiais. Para de correr atrás do dinheiro, vive a sua vida, presta atenção no que nós estamos te dizendo. Então não há nada que eu possa pedir, se for bom para mim, que eles já não estejam providenciando. Né? Então, chega-se à conclusão apressada de que orar não serve para nada. Porque eu não posso pedir nada que eles já não saibam, eu não preciso agradecer, porque eles não fazem nada por mim esperando o retorno, eles me amam incondicionalmente, eu estou falando eles, os espíritos superiores. Né? E eu não preciso louvar a Deus nem a eles, porque isso daí é coisa de vaidade, né? E eles não têm isso, eles amam incondicionalmente. Então, para que, que eu oro? Na minha opinião, para eu me lembrar de que existe alguém que está por mim. Para eu me lembrar de que eles são muito mais importantes na minha vida do que eu imagino. Para eu me lembrar de que eu preciso da ajuda deles para escolher o melhor caminho. Para eu me sentir amparado, para eu ter força para encarar as coisas da vida. Então eu oro por mim, não por Deus. Deus não precisa da minha oração, Ele quer. Porque isso me conecta com Ele. Isso faz com que eu perceba Ele mais claramente, faz com que eu perceba a minha vida de uma maneira mais clara, mais cristalina, mais límpida. E isso é fundamental para que eu possa retomar a minha vida de uma maneira adequada. Né? Então, eu não preciso ser espírita para pedir perdão para os meus erros e ficar prometendo outras encarnações menos felizes do que essa. Né? É uma coisa...
Essa coisa do karma, ela é meio complexa, porque a gente transformou o karma em lei de talião. A gente transformou a lei da ação e reação em lei de talião. Isso não é verdade, né? A lei de talião é a lei do olho por olho, dente por dente. Não é assim que a sabedoria divina trata a gente, não. Eu não preciso morrer queimado se eu matei alguém queimado. Existem formas e formas de eu experimentar isso. Aliás, eu tenho uma visão bastante importante sobre isso, que quando existe um retorno, ipsis literis, assim, um retorno... Como aconteceu, eu nem sei se a história é verdadeira, mas poderia ser, com aquela tragédia em Santa Maria, vocês ficaram sabendo, que aqueles jovens, todos de sobrenome alemão, morreram dentro da boate, sufocados por o mesmo gás que matava os judeus nas câmeras de gás, liberado por uma esponja, uma espuma que estava revestindo a boate. E eles, os corpos não tinham lugar para colocar, os corpos foram amontoados num ginásio de esporte, parecia o Holocausto. E aí, alguns colegas da AME, Rio Grande do Sul, da AME Pelotas, da AME Santa Maria, tiveram sonhos durante aquela noite, em que eles estavam dando assistência para os espíritos que desencarnavam. E eles vinham todos felizes do desencarne, como se eles tivessem terminado uma etapa importante da vida deles. E eram todos espíritos ligados ao Holocausto. Então, será que Deus fez com que eles morressem daquele jeito? Não, eles pediram isso. Eles precisavam daquilo para serem perdoados por eles. Não é Deus que precisa perdoar. Eles, a gente que precisa se perdoar. E muitas vezes a gente pede a lei de talião porque a gente acha que só assim você vai se sentir livre daquele pecado, daquele erro, daquele engano que você cometeu. Então, se não for assim, nunca eles vão submeter você a uma dor equivalente, né, só porque você fez errado, agora eu vou te pôr de castigo. Não é. A dor pode vir equivalente de uma outra maneira, ou eu não preciso de dor equivalente porque eu já compreendi o erro que eu cometi. E as coisas vão acontecer de uma maneira muito mais suave, né? Eu sempre falo isso. Passo uma vida inteira espetando, matando os meus inimigos com uma lança no coração, né? E a hora que eu percebo o meu erro, em vez de eu ser morto com uma lança no coração, eu tenho a oportunidade de nascer cirurgião cardíaco e vou consertar os corações que foram lesados, né? Eu vou corrigir do mesmo jeito, eu vou me recuperar do mesmo jeito, porque o que existe... E que realmente faz diferença é a responsabilidade sobre os meus atos, não a culpa. A culpa sou eu me autoflagelando. A responsabilidade sou eu consertando os erros que eu cometi. A responsabilidade me ensina, a responsabilidade me faz evoluir, a culpa me deprime, a culpa me paralisa. Então, dependendo da maneira como você entende a palavra culpa, ela não serve para nada. Dependendo da maneira como você entende, ela pode servir para dizer para você, errou. Vamos mudar? Vamos fazer diferente? Vamos corrigir as burradas? Que tal você começar pedindo desculpas? Que tal você começar corrigindo as consequências daquele erro que você cometeu? Né? E aí sim, ela poderia aí chamar a atenção para você da sua responsabilidade. E assim você começar a andar. Então, se Deus, Jesus, ele ama a gente incondicionalmente, Deus também, obviamente... Então, ele não precisa que a gente... Ele não precisa nem nos perdoar, porque a gente só precisa do perdão quando a gente se sente ofendido. E a gente só se sente ofendido se alguém fizer alguma coisa para a gente que a gente não concorda, que a gente... É ingratidão. Então, o Chico Xavier falou isso, que o perdão é coisa de espírito evoluído. Porque o espírito evoluído não perdoa porque não se ofende. Então, se eu estou precisando do perdão, é porque eu me ofendi. Jesus não se ofende. Né? Você precisa perdoar o seu netinho porque ele derrubou água no tapete? Não, você precisa perdoar quem botou o copo de água na mão dele. Não é verdade? Então, é mais ou menos assim. Então, eu não preciso ser espírita para pedir perdão, nem para fazer barganha para corrigir os meus erros. Eu vou pedir para a gente fazer uma pausa, né? Agora, já falei bastante. E aí depois a gente termina esse raciocínio depois do intervalinho, tá bom? Obrigado.
Bom, vamos continuar aqui depois do cafezinho americano e o cookie. O que o café fica devendo, o cookie ganha, né? Então, tá tudo certo. Então, vamos lá. Vamos falar um pouquinho sobre o Mestre, né? O Mestre Jesus. Bom, há mais de 2000 anos, né, ele veio para nos mostrar o horizonte. O pessoal, eu aprendi, eu sou de família católica, né? Eu sou, acho que é o único espírita na minha família, uma família grande. Minha avó desencarnou com minha tia falando que era para rezar por mim, porque eu estava com coisa com o demônio, né? Mas, assim, eu aprendi que Jesus morreu na cruz por nós. E hoje eu tenho certeza que ele nasceu por nós, porque morrer foi tranquilo. Eu tenho a mais absoluta certeza de que a dor que ele sentiu não era dor física. Ele tinha absoluto controle sobre o sistema nervoso central dele, e ele não estava sentindo dor física. A dor era mesmo de olhar aquelas pessoas, aqueles espíritos que ele tanto ama, que ele veio por amor, ainda tão primitivos, né, com tanta dificuldade. Acho que a dor foi essa. Agora, imagina um espírito daquele que late encarnar. Diz que foram 4000 anos para ele conseguir descer das esferas crísticas até o ponto de poder se adaptar a um corpo biológico. É como você querer calçar um pé 45 num sapato 24, né? Quer dizer, foi difícil. E acho que esse tempo que ele esteve por aqui foi um tempo de sofrimento da alma dele, e esse sofrimento foi em nosso nome, né? Porque ele fez questão de estar aqui para nos auxiliar. Então ele nasceu por nós, no dia do desencarne ele devia estar bem aliviado, né? E ainda teve que ficar por aqui um tempo, que ele ainda apareceu para os apóstolos, quer dizer, ele não subiu imediatamente ao seu lugar de origem. Então a gente deve muito a esse espírito, né? O mestre. E foram mais de 2000 anos, e eu aprendi com um orador lá da Paraíba, tal de Rossando Klinger, que, não sei se vocês conhecem ele, que a palavra educa, mas o exemplo arrasta, né? Então, ele é um grande exemplo disso. O que o Chico fez, né? Tantos livros, mas o que realmente nos impressiona é a vida dele, a maneira como ele levou a vida dele, o exemplo que ele deu de verdadeiro cristão. A mesma coisa Jesus, né? Diante de todas as dificuldades que ele viveu, ainda assim ele deu o exemplo do que é ser cristão. Então, são mais de 2000 anos, nós estamos aqui só para isso. O dia que a gente aprender a amar incondicionalmente, o dia que a gente aprender a realmente olhar para o outro, a gente não vai precisar mais encarnar, não nesse plano, né? Então, são mais de 2000 anos e a gente está ainda atrás de aprender isso, né? E o que ele nos disse é que Deus é causa primária e origem de todas as coisas. É perfeito, portanto, infinitamente bom e justo. Essa informação já me ajudou várias vezes, né? Eu lembro uma vez eu estava cuidando de um padre católico com um câncer de estômago, já numa fase terminal. E uma pessoa incrível, assim, todo dia tinha gente fazendo fila para visitá-lo. Ele fez um trabalho magnífico lá em Santos, ele tinha fundado uma creche, um asilo de idosos, e era uma pessoa muito querida. E desde o diagnóstico e tudo, ele sempre foi muito tranquilo, sempre muito indo muito bem. E ele vivendo as fases da morte, né? O pessoal que estuda tanatologia já ouviu falar da doutora Elizabeth Kubler-Ross, conhece as 5 fases da morte. Em um determinado momento, ele entrou na depressão. A depressão, nesse caso, ela não é uma depressão patológica, é uma depressão fisiológica, de auto-encontro, né, antes do desencarne. E eu respeitei aquilo, mas eu percebi que aquilo estava se arrastando por um certo tempo, e num dia eu conversei com ele e falei: padre, por que o senhor está assim? O que aconteceu? Ele falou assim: não, meu filho, eu andei pensando, né? Eu não sei se eu vou ter o direito de ir para o céu. Aí eu olhei para ele: mas por que o senhor está falando isso? Eu sei bem das minhas dificuldades, dos meus erros, dos meus pecados, né? Falou. Aí eu parei, olhei bem para ele e falei assim: padre, se o senhor não vai para o céu, quem de nós vai? Né? Se o senhor, que tem os seus defeitos, mas tem uma vida
em que tanta gente vem aqui, no seu final da sua vida, tanta gente vem aqui prestar homenagem, e nós, que não temos nem essa deferência, né? E outra coisa, eu acho que o Deus que você acredita é o mesmo Deus que eu acredito. Ele não é infinitamente bom e justo? Sabe, aquilo mudou completamente a visão do padre, né? Ele me agradeceu. Na verdade, não que eu tenha ensinado alguma coisa para ele, mas a minha tarefa foi redirecioná-lo naquele momento em que ele estava se questionando, né? Então, muitas vezes eu uso isso, né? Você acredita em Deus? Acredito. Que Deus é esse que você acredita? Ah, é o Deus do amor, é o Deus perfeito. Bom, esse Deus vai te punir? Esse Deus te põe de castigo? Esse Deus te faz sofrer, te faz sentir dor? Claro que não. Não é Deus. Né? Então, esse Deus infinitamente bom e justo, que no Livro dos Espíritos, quando Kardec pergunta, e você vê a genialidade desse espírito, né, do Kardec, ele não pergunta assim, quem é Deus? Porque aí seria uma pessoa. Ele não pergunta o que é Deus, porque aí seria uma coisa. Ele pergunta que é Deus. Que é Deus. E os espíritos respondem o quê? Causa primária e origem de todas as coisas. Para mim, tá bom. Não preciso saber mais que isso, porque eu não sei mais. Não dá para eu saber mais que isso. É que Deus seria esse que minha inteligência coubesse, disse Huberto Roden, né? Como é que o artifício vai conhecer o artífice? Como é que o produto vai conseguir entender o produtor? Não é para entender, é para sentir. Por enquanto é o que nos cabe. Sentir Deus, né? E através de Jesus, que é o grande intérprete de Deus para nós. Porque ele teve ainda a caridade de encarnar por nós, para nos mostrar essa direção. Então eu acho que nós estamos nessa fase aí de tentar entender esse conceito. Eu digo que eu posso compreender o Deus conceito. O Deus conceito. Porque nós ainda somos antropomórficos demais. A gente vê Deus, mesmo nós espíritas, a gente vê Deus como alguém. Um velhinho, de barba, sentado num trono, e todo mundo disputando o lado direito dele, não sei porquê. E se ele for canhoto, o velhinho? Ele vai dar mais valor para o lado esquerdo, não é? Vamos ficar face a face com Deus. Você acha que Deus tem olho, que Deus tem nariz, não é? Quer dizer, é uma coisa infantil mesmo isso aí, primitiva, né? Pueril. A gente tem condições de ir além disso já, né? Mas não muito, porque nós não temos condições de desenvolvimento suficientes para poder compreendê-lo. Eu acho que dá para a gente estabelecer esse conceito de Deus como causa primária e origem de todas as coisas. E é assim que eu tenho me conduzido, né? E que o amor é a essência de tudo que existe, é o caminho, a verdade e a luz. Né? O amor é a massa com que Deus plasmou tudo que existe. Essa, na minha cabeça, é assim. É a força que o move. Né? E eu parto sempre do princípio da Trindade Universal, que está no Livro dos Espíritos. Tudo que existe é Deus, causa primária e origem de todas as coisas, o princípio inteligente e o fluido cósmico universal. Olha, Kardec foi, os espíritos foram muito claros com Kardec com relação a isso. E eu uso todo o meu raciocínio, todo o meu pensamento, os livros que eu escrevi, o Fisiologia Transdimensional e o Da Alma ao Corpo Físico, que são os livros mais técnicos com estudos que eu pude produzir. Eu parto desse princípio, desse ponto de partida, né? Que existem duas coisas foram criadas por Deus. Só que uma é matéria, a outra não. E essas duas coisas se complementam, agem e reagem entre si para que ambas evoluam. Com a diferença de que a matéria evolui por conta da construção que ela recebe, da instrução que ela recebe do princípio inteligente. Esse sim é que aprende, não a matéria. E assim as coisas vão evoluindo. Então, o amor, ele seria a força motriz que emanada do Criador, ela gera essas coisas, princípio inteligente, fluido cósmico universal. É claro que, da mesma maneira que eu tenho dificuldade de conceituar Deus,
eu vou ter dificuldade de conceituar amor. Amor é uma palavra vilipendiada, né? É uma palavra usada para tudo. Ah, eu amei esse sapato. Eu amei essa, sabe? É diferente de você amar uma pessoa, de você se amar, de você amar uma ideia, de você ser uma pessoa amorosa. É completamente diferente. Então, a gente precisa separar as coisas. E aí, eu com a minha criatividade inesgotável, eu usei o termo amor-conceito, como eu usei o termo Deus-conceito. Ou seja, é alguma coisa que eu não sei o que é, mas eu sei, eu boto nessa direção. Então, eu coloco que é o conceito. Tá? Mas o que dizer do amor? É essa força motriz. Né? É a essência de tudo que existe, porque é emanado de Deus. E é o caminho, é a verdade e a luz. A verdade é aquilo que nós buscamos. Né? O caminho é a forma como nós buscamos. E a luz é a maneira como nós entendemos esse caminho que a gente está trilhando. É, alguns erros graves, né, na minha opinião, de percepção. As pessoas, o que, que você quer? Eu quero ser feliz. A felicidade não é um lugar onde você quer chegar. A felicidade é o caminho. Então, se você quer ser feliz, você escolha isso. É um caminho. Né? Tem gente que escolhe a infelicidade. Todo mundo aqui deve conhecer alguém assim. Eu sei que vocês não são assim, mas... Na minha época, desenho animado era Hanna-Barbera. E tinha o Oliver e o Hardy. O Hardy era o Oliver era o leão otimista e o Hardy a hiena pessimista. Ó dia, ó azar, ó mês, ó ano, né? Vocês lembram disso? Pois é, os maiores frequentadores do consultório médico são os Hardy, não os Olivers. Né? Os leões otimistas estão vivendo a vida, né? E os outros estão sofrendo a vida. É uma escolha, é um caminho. E se você está buscando a felicidade, é porque você está pisando nela e não está percebendo. Então, presta atenção. O que existe é um lado cheio e um lado vazio. Quando você olha o lado cheio, você é feliz com o que você já tem. Quando você olha o lado vazio, você é infeliz com o que você precisa buscar. Então, seja feliz. É só escolher. Não precisa muita coisa, viu? Eu já percebi isso. Então, antes de falar sobre isso, eu quero só colocar um dado que é assim. Eu não sei se vai passar mais para frente. Se passar, a gente pula. Uma das coisas que sempre me atormentou com relação a Deus era assim: Deus infinitamente bom e justo, legal, perfeito, ótimo, maravilha. Como é que Deus criou o mal? Fala para mim. Porque, no mínimo, né, é de mau gosto isso. No mínimo. Você criar o mal, ou é para ele se divertir, ele ficar vendo o bem contra o mal, porque é uma dicotomia cultural, né? É o bem e o mal. E assim, você olha para uma pessoa e fala, essa pessoa é do bem, essa é do mal. Né? Então a gente dicotomiza, todo mundo ou é bom ou é mal, as coisas são boas ou ruins. A vida é boa ou ruim. Bom, como é que Deus criou o mal? Como é que Deus criou a dor? Como é que Deus criou a miséria? Como é que Deus... Se Ele é infinitamente bom e justo. E isso é uma coisa que me atormentou durante muito tempo, até eu descobrir que Deus não criou o mal. Bom, se Ele criou tudo que existe e Ele não criou o mal não existe. Vocês concordam comigo? Então, e isso tudo que está acontecendo ao nosso redor, o que, que é? É a ausência do bem. Tá? Então, esse é um conceito básico que, quando eu entendi, foi muito esclarecedor. Sabe quando aparece uma luzinha, os anjos cantam? Oh, meu Deus! Como é que eu não sabia disso? Né? Quer dizer, o mal é a ausência do bem, como a escuridão é a ausência da luz. Então, a escuridão ela não existe por si. Ela é apenas uma ausência. E nós não somos nem bons nem ruins. No momento em que nós nos individualizamos e que a nossa alma foi gerada, no momento em que nós nos tornamos alguém, esse momento a gente é como se fosse uma bandeja cheia de copinhos vazios. E cada copinho vazio é uma virtude que precisa ser preenchida. A ausência daquela virtude é o defeito. Na verdade, o defeito não existe, ele é apenas uma ausência. Então, o mal é a manifestação da ignorância, é a manifestação da ausência,
não é alguma coisa que precisa ser combatida. E a gente sai batendo na sombra, a gente sai discutindo com a escuridão, em vez de se preocupar em acender a luz. Não é? E isso faz toda a diferença. Porque é assim que eu percebo que muitas vezes a gente fica patinando em alguns aspectos das nossas vidas, quando a gente teria que estar usando a nossa energia, a nossa força, para outros aspectos. Então, conforme a vida vai passando, eu vou aprendendo, eu vou preenchendo os meus copinhos. Quando eu encontro outra pessoa, eu vou olhar a bandeja da outra pessoa para ver quais os copinhos que ela tem cheios que me interessam. A gente olha os copinhos que estão vazios também. Aí a gente tem que julgar se aquela pessoa é boa ou não. Na verdade, ninguém é totalmente bom, nem ninguém é totalmente ruim. É igual a história da mecânica quântica do gato de Schrödinger. Enquanto você não abre a caixa, o gato está vivo, está morto, está vivo e está morto ao mesmo tempo. Que loucura é essa? Então, ninguém é totalmente bom, ninguém é totalmente ruim. Você tem os seus copinhos cheios e os seus copinhos vazios. O que acontece é que quando as bandejas se encontram, uma olha para a outra para ver quais os copinhos que você tem que me interessam e quais os copinhos que eu tenho que te interessam. Então, como se nós fôssemos peças de um quebra-cabeça. O que eu tenho sobrando pode ser o que você tem faltando e a gente pode encaixar, porque o que você tem sobrando é o que eu tenho faltando. Você me ensina o que você sabe, eu te ensino o que eu sei e a gente vai preencher nossos copinhos e vamos sair mais felizes, mais completos. Então, o que nós temos não é a nossa, não é mal, é a nossa incompletude. São as nossas ausências. E o que a gente precisa ver é o que nos falta. Geralmente a gente olha o que falta no outro. Você faz esse teste aqui, quem é casado, pode fazer esse teste. Minha esposa propôs isso para mim uma vez, foi vexatório no final, mas foi muito educador, né? Foi muito pedagógico. Escreve todos os motivos pelos quais você casou comigo e todas as queixas que você tem sobre mim. Eu fiz isso para ela e ela para mim. As queixas davam um livro. De ambas as partes. E as virtudes, você tem que parar para pensar, por que foi mesmo que eu casei? É engraçado isso, não é? Aí quando a pessoa fica ausente, aí você sente a falta, né? Mas porque a gente dá valor para o que está faltando, a gente fica atrás da escuridão em vez da gente promover a luz. E a gente se preocupa mais com o copo vazio do outro que com os nossos copos vazios. Geralmente a gente esconde os nossos copos vazios, a gente não quer que ninguém veja, de preferência que nem a gente veja. E aí, se você não diagnostica, você não trata. Se você não perceber o que te falta, como é que você vai desenvolver aquilo lá? Como é que você vai atrás daquilo lá? Não é? Então, eu acho que é uma coisa que fez muita diferença na minha vida, isso. Eu não sou bom e não sou ruim. Tem algumas coisas que eu tenho e outras que eu não tenho. Se o que eu tenho, tem muita gente que se interessa, aí é agradável. As pessoas gostam de mim, acham legal, querem que eu fale alguma coisa. Por quê? Porque eu tenho coisas que ou te agradam, ou são coisas que te fazem bem, ou que eu acho que na maioria das vezes acontece, é que você pensa desse jeito e o fato de eu falar e você perceber, você fala assim, poxa, não sou louco, não estou sozinho. Tem mais gente que pensa como eu. Né? Mas é legal você ir fazer uma palestra numa universidade onde 95% das pessoas estão lá para tacar pedra em você e para dizer que isso é bobagem, que você está falando bobagem, que isso é coisa de religião, que isso não tem nada a ver com ciência. É um desafio. Né? E você olhar para as pessoas, elas não estão rindo e fazendo assim com a cabeça, elas estão fazendo assim. Estão olhando no relógio. Aí é legal ser espírita, né? Ser orador. Aí que é a parte legal. Né? Então eu acho que é esse caminho. E Jesus deixou essa trilha para a gente, que é o Evangelho. E esse texto de Humberto de Campos, ele fala um pouquinho sobre isso, eu acho, de uma maneira bastante interessante. O que, que é o Evangelho? O que, que nós fizemos do Evangelho de Jesus? Então ele diz lá, apenas um cântico de esperança do povo hebreu, quer dizer, um norte para eles saírem da escravidão, para eles conseguirem reconstruir a vida deles como povo, que foi isso, não é? Um texto adaptado para garantir a coroa nas cabeças dos príncipes terrestres, até hoje rola um pouco disso, né? Uma palavra vazia, sem significação objetiva na atualidade,
quando todos os valores espirituais parecem descer ao sepulcro caiado da transição e da decadência. Sepulcro caiado, né? O caiado é o cal do lado de fora, então fica branquinho do lado de fora e podrão do lado de dentro, né? As cascas, né? A causa de complicadas e extravagantes teorias salvacionistas. Gente, quando a gente vai para a Europa, 2003 foi o primeiro ano que eu fui para lá com a doutora Marlene, a gente percebe que a visão que eles têm da religião e do evangelho é exatamente essa. É uma visão histórica, né? E não dá para culpá-los. Eles viveram e ainda vivem as cicatrizes históricas, energéticas, disso aí, né? Então, é muito natural que eles não se sintam à vontade. E é muito natural que, quando a gente, através de um discurso científico, trazendo teorias científicas e trabalhos científicos, a gente consiga chegar na questão da moral, na questão da espiritualidade, eles se sentem muito gratificados, porque eles falam, olha, esse caminho que a religião aponta, eu não vou tomar mais. Eu não quero esse caminho. E, de repente, você mostra um outro caminho que vai dar no mesmo lugar. Eles ficam muito felizes. Eles falam, nossa, mas que legal isso e tal. Então, você percebe que as pessoas são as mesmas. Nasçam onde nascerem. Recebam a cultura que receberem. Elas continuam sendo as mesmas, com as mesmas necessidades de todo mundo. O americano não tem necessidades diferentes do brasileiro, do europeu ou do africano. O que muda é a maneira como a gente vê ou não vê o que a gente precisa. E os recursos que a gente tem para alcançá-los. Então, eu acho que a tarefa do espírita, ou espírita, seja ele qual for, é mostrar isso para as pessoas. Né? E mostrar exemplificando. Não adianta você falar uma coisa e fazer outra. Isso não ensina. Né? E motivo de guerras sanguinárias? Bom, a religião até hoje provoca guerras sanguinárias. Uma vez eu tive uma dificuldade com um aluno num curso de... A gente tem lá na Universidade Federal uma liga de saúde e espiritualidade. E o aluno de uma denominação religiosa diferente lá, porque a gente não fala de religião lá, fala só de espiritualidade, ele veio me falar que o mais importante era a fé. Quem tem fé, uma fé forte, tem tudo. E aí me ocorreu, eu fiz uma pergunta para ele, um homem bomba, ele tem fé ou não tem? É suficiente? Então ele está bem. Os homens bombas todos estão muito bem. Aliás, só eles estão. Porque todos que eles mataram estão revoltados, não estão bem. E eles que mataram estão. Cadê a justiça divina? A fé é convicção íntima. É claro que ela tem um aspecto que vem do passado, ela tem um aspecto de tudo que a gente... Mas é uma construção de cada um. A minha fé é minha. Eu não tenho como te emprestar, eu não tenho como te dar. E você não tem como destruir ela em mim. Você pode influenciar a minha fé, você pode alterá-la de alguma maneira, mas não é, quem altera sou eu. Você pode me mostrar aspectos que fazem com que eu altere. Porque como é meu, é dinâmico, porque eu estou em evolução. E isso vai se transformando na medida em que eu vou aprendendo e vivenciando. Mas é meu. É altamente democrático. Ninguém pode me tirar o que eu tenho. Ninguém pode mudar o que eu tenho, a não ser que me mostre com exemplos, que me convença. Porque é uma convicção. É algo que eu estou convencido. E é íntima, é minha. Então, se você for no dicionário, você vai encontrar lá. Fé, convicção íntima. É exatamente isso que é. Então, quando você aceita essa fé sem questionar, isso não é fé. Você está sendo influenciado. Isso não é fé. Por isso que o Espiritismo recomenda a fé raciocinada. Por quê? Porque você tem que questionar. A gente estava falando aqui, né? Eu falei que eu sempre duvido que eu sou um espírita cético. Eu acho que a fé que eu tenho no Espiritismo hoje, depois de acredito que mais de 20 anos, 25 anos que eu tenho de doutrina, essa fé foi construída por eu duvidar todo dia. Cada artigo científico que eu lia, cada experiência diferente que eu tinha, eu questionava e ia procurar na doutrina a resposta. E encontrava. E era uma resposta convincente. E era alguma coisa que me ensinava. E eu falava, puta, não é que isso é verdade? Não é que isso dá certo? Hoje em dia, raramente eu questiono, mas eu ainda questiono, porque eu acho que o dia que eu parar de questionar, eu enfraqueço a minha fé.
Né? A tranquilidade que eu tenho, porque eu falo o que eu acho, o que é certeza para mim. E eu acho isso muito importante. Eu acho que nós temos que desenvolver isso. E gosto da doutrina porque ela recomenda isso, ela estimula isso em nós. Por isso estudar. O estudo não é uma coisa que você vai lá para decorar, não tem prova. Não é? Você não vai passar de ano. Às vezes tem diploma. Mas o diploma é para dizer que você fez alguma coisa, que você terminou um ciclo. É um símbolo. Mas o que você questionou em você quando você leu cada palavra, cada frase, cada período, isso é que fez com que você evoluísse, com que você se transformasse. Porque isso está transformando você, está construindo a sua fé raciocinada. Né? Então nós transformamos os ensinamentos de Jesus de acordo com os nossos interesses imediatos, mesquinhos, de poder, construindo uma indústria de opressão, intolerância e discriminação sobre a bandeira da moral cristã. Infelizmente, fiz parte disso. Infelizmente, estou tendo a oportunidade hoje de tentar consertar. Isso é responsabilidade. Eu já me senti culpado por isso. E a própria espiritualidade já me mostrou isso. Era você, mas não era você. Era você muito antes de aprender o que você aprendeu. Agora, a responsabilidade, você está isento da responsabilidade? Não. Da responsabilidade, não. Então, vamos trabalhar para consertar. Se o teu filho faz alguma coisa errada, vamos supor que você falou para ele, olha, não come na sala, que estraga o sofá. Aí ele pegou e foi comer na sala. Caiu a comida, manchou o sofá. Tem duas maneiras de você fazer a coisa. Você chega lá, começa a gritar, mas eu não te falei que não era para comer aqui no sofá. Agora você está de castigo. E bota o moleque lá, culpa, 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 culpa. Ou então fala assim, mas eu não... Reza um Pai Nosso, mas senão você não sai assim. Eu não te falei que não era para comer no sofá? Olha só, agora manchou o sofá. Por isso que eu falei para você. Você vai, primeiro que comer no sofá está errado. Comer assistindo televisão está errado. E ainda você jogou a comida no sofá, manchou o sofá. Pega a comida, vamos lá. Pega o pano, vamos lá que eu vou te ajudar. Vamos limpar o sofá. Aí vamos lá ajoelhar. Ó, tá vendo? Não está saindo. Vamos tentar outro produto? Ó, tá vendo? Saiu, mas manchou. O sofá ficou branco agora. E agora? Sabe, você está mostrando a responsabilidade para ele. Você não está jogando a culpa, você está fazendo ele perceber que aquele ato dele foi errado, que trouxe consequência. Entende? Isso é educar, na minha opinião. Nós estamos na frente de um educador, mas eu acho que é o jeito de aprender, é você perceber que errou e se esforçar para fazer direito da outra vez. Né? Então, tanto a Inquisição, as cruzadas, foram formas de imposição política, não tinha nada a ver com Jesus isso. Nada a ver. Então não foi Jesus que fez. Não foi Jesus que promoveu. Não é? Nós pegamos aquilo lá e fizemos daquilo que a gente quer. Na política é isso, é a arte de pegar uma verdade e transformá-la quantas vezes você precisar para que ela sempre te favoreça. Não é? É assim que as pessoas fazem. Então, criamos o céu e o inferno. Eu estava outro dia assistindo o diálogo interreligioso que foi promovido pela Federação Espírita de Goiás. Estava lá, além do Haroldo Dutra, que já esteve aqui com vocês, a irmã Ayla. A irmã Ayla é a palestrante espírita mais reconhecida em Campo Grande. E toda vez que ela vai lá em Campo Grande, ela lota os centros espíritas. Eu falei isso para ela, ela saiu dando risada. É uma freira. Né? E fala de espiritismo, fala de Deus, de Jesus, fala do cristianismo e todo mundo vai assistir. Eu acho muito legal isso. As bandeiras não interessam, os rótulos são insignificantes. Se você puser suco de uva numa garrafa de Coca-Cola, não vira Coca-Cola. Pode fazer o teste. Não é porque está escrito Coca-Cola que é Coca-Cola, entendeu? Pouco importa o rótulo. Então, a gente... E ela falou lá que o catolicismo já não admite o céu e o inferno. Há muito tempo. Eu achei isso tão legal. Por que os católicos ainda não sabem disso? Porque eles não estudam. Não é? Não estudam. Eu nunca vi um católico estudar. Catolicismo. Nunca vi. São poucos que fazem isso. E essa é a vantagem, porque no Espiritismo é assim, aqui tem que estudar, meu filho. Não adianta você vir aqui, apesar que agora tem o espírita não praticante. Ele leu todos os livros romance espírita, ele assistiu o Nosso Lar, as mães de Chico Xavier,
Até o Bezerra de Menezes, que é um filme difícil de assistir, vamos combinar, não é? Mas um filme lindo, porque a gente gosta do Dr. Bezerra. E aí ele bota uma camiseta, Chico é amor, sou espírita. Ah, você já leu Allan Kardec? Allan Kardec? Não é Chico Xavier? Não, você já leu as obras de Allan Kardec? Não, quem é ele? Não é? Espírita, diz que é espírita. Então esse é o espírita não praticante. Então ele vai no centro espírita para tomar o passe pica-mula. Ele não precisa mais ir na igreja de domingo, porque o centro espírita é à noite, é mais curta a palestra, ninguém fica enchendo para ele ficar quieto. Né? Quando ele dorme ronca, não tem ninguém cutucando ele. E ficou melhor, uma versão mais moderna da coisa, né? Não é isso, né, gente? O céu e o inferno é a criação nossa. Criamos a culpa e o castigo imposto por Deus, se vê que eu pus um Deus em letras minúsculas, porque não é isso, né? Para nos depurarmos de nossos erros. Então, eu acho que a grande boa notícia, a boa nova do Espiritismo é essa. Gente, essa história do sofrimento não é regra. É que você vai olhar todos os nossos heróis cristãos, Jesus foi crucificado, o pessoal morria comido por leão, teve gente que foi queimada viva. Aí você fala, você acha que para ser santo tem que passar por isso? Mentira, gente. Não precisa, não. Por que eles passaram? Porque a gente é muito porcaria. E a gente faz isso com as pessoas que querem ensinar a gente. A culpa é nossa, não é deles. Eles não vieram ensinar a gente que tem que sentir dor para evoluir. Não, ninguém disse isso. É que a gente passa por isso por uma contingência mesmo. Outro dia eu estava lendo, uma criança para aprender a andar cai mais de 800 vezes. Se ela não cair, não aprende a andar. Não é? Então, faz parte do nosso processo evolutivo. Porque a gente foi criado com os copinhos vazios. Não tem nada lá dentro, nem bom, nem ruim. É zero. A gente vai aprender. Por que fez isso? Porque o mérito tem que ser nosso. De criar, de aprender, de evoluir. Senão não ia ter sentido. Não é? Ele teria criado tudo pronto. E não, as coisas são criadas o tempo inteiro. Continuam sendo criadas. E vão ser sempre. Apesar de eu não conseguir entender essa coisa do eterno, eu consigo entender o infinito. Infinito é que não tem fim. Eu sou infinito. Um dia eu fui criado, mas eu nunca vou terminar. Para mim dá, está tranquilo isso. Mas Deus sempre foi. Tá, como assim? Como é que começou? Não, não começou, sempre foi. Dá para entrar na cabeça de vocês isso? Na minha não entra. Na minha não entra. Porque tudo que eu conheço, todos os meus referenciais, tem começo, meio e fim. Tirar o fim já é forçar um pouco a barra, mas eu vou. Agora, tirar o começo, que Deus seria esse que em tua inteligência coubesse, né? Não cabe. Então, a gente está aqui usando isso como desculpa para o castigo. O castigo não é uma boa ideia, na minha opinião. É necessário, às vezes, mas a evolução vai nos libertar disso. Criamos a bênção e a história, a bênção e a hóstia dada pelo sacerdote daquele que foi escolhido por Deus. Isso é uma coisa muito minha, né? Porque assim, quando eu fiz primeira comunhão, eu aprendi que eu precisava primeiro me confessar com o padre e para depois receber o corpo de Cristo. Eu falo assim, a minha mãe, ela se emociona quando ela comunga. Ela realmente está recebendo o corpo de Cristo. Aquilo tem um significado para ela que é fundamental para todos nós. Ela encontrou naquela forma, né? Eu até provoquei um problema para ela. Ela falou assim, que ela estava se sentindo, depois que eu comecei a escrever livro, entrei para o Espiritismo, imagina, uma mãe, ela começou a ler os livros e falar assim, olha, filho, será que eu vou ter que ser espírita? Por quê, mãe? Não, porque eu li os seus livros, agora eu acredito em reencarnação, mas eu gosto tanto de ir na igreja, eu gosto tanto de... Mãe, não tem problema, pode continuar católica. Foi um alívio para ela, né? Então a gente tem que buscar, cada um de nós, o caminho. Eu lembro que quando eu era pequeno, quando eu fiz a primeira comunhão, não lembro quantos anos eu tinha, eu fui me confessar com o padre e contei todos os meus pecados para ele, dos meus 6 anos de idade. Eu tinha brigado com a minha irmã, tinha comido o último biscoito da bolacha, lá do pacote. Eu contei todos os meus problemas para ele. E eu lembro que ficou marcado para mim que ele disse assim, eu te perdoo em nome de Deus.
Opa! Cadê o certificado? Né? Cadê a procuração de Deus? Sabe? Pegou, isso aí pegou para mim. Porque eu acho que ninguém tem autoridade para falar. Escolhido, quem é escolhido? Todos nós. Né? Deus ama você menos que o outro ou mais, porque você nasceu aqui ou ali, porque a cor da tua pele é essa ou aquela. Não. Até se você for bem porcaria, ele gosta de você. Porque ele sabe que dá um jeito. Sempre vai dar um jeito. Porque ele criou as leis para que no final dê certo. Entende? Então a gente precisa parar para pensar nisso. Interpretamos a mensagem evangélica para a nossa comodidade ou forma de poder, temendo a Deus. Olha, é uma coisa que me dá alergia. Eu sou temente a Deus. Isso é produto da tradição judaico-cristã do castigo. Eu tenho medo de. Eu tenho que amar. Como é que eu vou amar alguém que eu tenho medo? Não amo quem eu temo. Eu não tenho que ter medo de Deus. Tenho que ter medo de mim. Eu é que faço as coisas erradas. Eu é que piso na bola. Eu tenho que ter medo, na verdade, não é nem de mim, é da minha ignorância. Ou da minha insistência em agir como um ignorante. Ficou melhor ainda, agora eu acho que eu cheguei lá. Não é? Porque ignorante, nem isso eu posso dizer mais. Depois que eu aprendi a doutrina, nem ignorante eu não posso dizer que eu sou. Não é? É que a gente precisa pôr em prática as coisas que a gente aprendeu. E aí vem o livro dos Espíritos, né? O Espiritismo em si. A terceira revelação. Uma vez me perguntaram se eu acreditava que o Espiritismo era a terceira revelação. Eu acredito. Eu acho que é mesmo. Né? Quantas e quantas vezes Jesus já está tentando botar a gente no caminho. Vai continuar tentando até dar certo. Se não for aqui nesse planeta, ele bota a gente no outro e vamos continuar até dar certo. No final vai dar certo. Essa é a única certeza que eu tenho. Né? Como é a única certeza que eu tenho na minha vida é que eu vou morrer. Né? A maior causa de morte... Nesse planeta, vocês sabem qual que é? Nascimento. Nunca vi ninguém que não nasceu morrer. Nunca vi. Agora, nunca vi alguém que nasceu não morrer. Então, eu chego a essa conclusão. Né? Morreu por quê? Porque nasceu. Então, é isso. Chegar lá na evolução é uma consequência inevitável. A gente faz muito para evitar, mas no final a gente chega lá. Então, o Espiritismo ele redireciona a nossa trajetória, porque ele está mostrando os aspectos específicos de uma maneira objetiva e racional. Ilumina os nossos caminhos, porque ele explica por que, que eu estou passando por isso, por que, que a coisa está acontecendo desse jeito. E eu aprendi isso com o Espiritismo e melhorou muito a minha vida. Todas as vezes que eu estou passando por alguma dificuldade, depois da raiva, de xingar, de espernear, naquela hora que dá vontade de sentar e chorar, é a hora que eu termino de chorar e eu pergunto, qual é a mensagem? Porque se eu quero aprender rápido para não ter que passar por isso de novo. Eu quero que isso passe mais rápido possível, porque está doendo, está ruim. Eu não quero. Eu quero aprender. Não adianta eu bater de frente, não adianta eu lutar contra o que está acontecendo comigo. Eu tenho que lutar a meu favor. Como é que eu luto a meu favor? Descobrir o que aquilo está acontecendo comigo, por quê? O que aquilo está me ensinando? E me esforçar para aprender. Porque aí as coisas vão andar, vão funcionar. Racionalizar a fé e afastando os dogmas acumulados com o tempo, a política e os interesses dos mais poderosos. Quer dizer, toda a mensagem do Cristo foi manchada, distorcida, alterada. O que sobrou? Né? Uma teoria que ninguém consegue aplicar. E eu acho que o Espiritismo deu essa limpada. Quando fala que é o cristianismo redivivo, eu tenho muita certeza de que é isso. Para mim é isso. Né? Alguém que limpou a área, tirou a poeira, a sujeira, né? reconstituiu, tirou lá aquele carro que já foi pintado 500 vezes, você vai lá lixar, tem um monte de camada de tinta, várias cores diferentes. Bom, vamos chegar na primeira, vamos saber que cor era de verdade, vamos ver direito como é que a coisa funciona. E aí sim, né, o Espiritismo faz isso. Quer dizer, ele não faz isso, ele te mostra como fazer, quem tem que fazer é você. Né? Então ele veio nos libertar da forma e nos solicitar a mudança do conteúdo. Isso é um vício que a gente tem. É de pegar a forma, né, o conteúdo ele gera uma forma. Aí a gente pega a forma e trata a forma como se fosse conteúdo. Então, eu não vejo nenhum problema
Uma das coisas, por exemplo, que a reforma traz é a coisa de você ficar endeusando imagens. Eles não gostam da imagem. Até a causa certa, a ideia certa, levou eles a uma atitude errada. Porque o que eles estão falando é verdade. Eu pego um pedaço de madeira e esculpo uma imagem de Nossa Senhora. Aí eu mostro aquela imagem para representar Nossa Senhora. Está errado? Não. Quem que eu estou cultuando? Nossa Senhora. Quem que eu estou levando minhas preces, estou direcionando minhas preces, minha fé? Para Nossa Senhora, que é um espírito, é alguém. Alguém que pode me ajudar, me conciliar. Agora, quando aquela peça de madeira ganha um significado maior do que a Maria. E aquilo vira uma coisa sagrada que ninguém pode pôr a mão e as pessoas vão lá para ver o objeto. Está errado. Aí o outro vai lá e fala que não pode ter objeto, que imagem é uma droga e corta tudo. Eu fui num centro espírita uma vez que não tinha um quadro na parede. Eu prestei uma atenção subliminar, assim. Aí disse assim, não, nós não pomos quadro, porque isso é endeusar. Não pode ter imagem de Kardec, não pode ter foto do Chico. Ué, na minha casa tem foto dos meus filhos, do meu avô. Qual é o problema? Desde que eu não vá e faça um altar e ajoelhe para rezar para o quadro. Mas se eu estou rezando para a pessoa, para o espírito estar representado naquela imagem, não é problema. Então, a gente cria problema onde não tem. Então, se aquele ritual, se eu estou exercendo aquele ritual com o significado, para me lembrar do conteúdo, eu não acho ruim. O problema é o ritual se transformar no objetivo do que está acontecendo. Então, uma vez me falaram isso, minha esposa me falou, vocês falam que vocês não têm ritual no Espiritismo, mas esse negócio do Evangelho no Lar é um ritual. A gente senta na mesma mesa, no mesmo horário, bota a água. Falei, não, mas não é isso. Não, é um ritual, sim. Aí eu parei para pensar. De uma certa forma, ela está certa. Por que tem que ser no mesmo horário? Tem espírita falando que não precisa. Tem que ser. Fala assim, Rossandro, vamos se encontrar lá em Atlanta? Vamos. Que dia? Não, qualquer dia. Que horário? Tanto faz. E o Rossandro fala para mim, então tá. Aí os dois vão cada um para o seu lado. Quando que nós vamos encontrar? Nunca. Tem que encontrar, combinar o horário, o lugar, não é? Para os espíritos irem lá. Por que a água? Porque a gente pede que eles fluidifiquem a água. A minha mãe coloca o copinho de água na frente do rádio para o padre Marcelo abençoar a água. E abençoa. E ela toma aquela água, faz um bem danado para ela. Pronto, gente. Não é? É a mesma coisa. Então, aí eu falei para ela, todo domingo a gente se reúne na casa da minha sogra. Todo domingo os meus cunhados vão lá, a gente fica conversando, fala de futebol. Até a sobremesa é sempre a mesma. Um doce de banana com sorvete de creme, que todo mundo adora. A gente fica esperando o domingo para comer o doce. É um ritual? É. Mas o que aquele ritual significa? Nós estamos celebrando que a gente gosta um do outro, que a gente está lá, que a gente quer conviver junto. Qual é o erro? Qual é o problema? Então, o que você precisa se perguntar é se aquela forma está substituindo o conteúdo. Aí está errado. Eu preciso saber por que eu estou fazendo aquilo. Precisa ter um objetivo claro na minha cabeça. Eu preciso querer que aquilo aconteça. Aí está tudo bem. Não tem problema. Os hábitos se transformam em rituais, o que não significa que os rituais vão substituir os motivos pelos quais eles foram criados, não é? Então ele veio nos mostrar o que realmente importa. A reforma íntima. O que significa dizer que precisamos mudar a nós mesmos para mudar o mundo. Esse é o ponto crucial. E é uma coisa que a gente não gosta muito de falar. Essa tal... O meu cunhado, ele... A minha sogra é espírita. O meu cunhado era, porque ela era e tal. Ele casou com uma católica, assim, fervorosa. E ele foi batizado... E casou, e hoje ele vai na igreja, ele dorme, mas ele vai. E uma vez conversando, eu falei assim, mas escuta, você desistiu do espiritismo, você nunca foi espírita? Eu falei, não, eu acho legal essa coisa do espiritismo, mas tem um problema. Qual que é? Essa tal reforma íntima, dá muito trabalho. Eu parei para pensar, falei, ele sabe mais espiritismo que muito espírita que eu conheço. Né? Ele foi bem objetivo, está fugindo, na verdade, de uma coisa inevitável, mas está consciente. Né? Eu vou na igreja, domingão,
Se o padre for legal, eu até consigo assistir a missa. Se ele for chato, eu dou uma dormida. Vou lá, comungo, resolvo o problema. Na cabeça dele é assim, né? E na cabeça de muito espírita é assim também. Então, o que a gente precisa perceber é que está tudo começando dentro de nós, contando com a reencarnação como ferramenta de aprendizagem. E a mediunidade como veículo de comunicação com o mundo espiritual, que é o mundo real. Uma vez eu ouvi uma coisa que parece um absurdo, é um absurdo, mas... Um espírita falou assim para mim, doutor Décio, eu descobri que já tinha espiritismo no Egito Antigo, antes de Jesus. Eu falei, sério? Como assim? Tinha, eles recebiam os espíritos, tinha médium lá. Ah, e o espiritismo é mediunidade? Muito bem. Gente, pelo amor de Deus. Não é? Eu já peguei espírita recomendando missa de sétimo dia. Não vejo problema, só que isso é complicado se você é espírita, não é? Quer dizer, então o espiritismo é mediunidade? O espiritismo é comunicar com o espírito? Então sempre teve. Que eu saiba, espiritismo é só depois de Allan Kardec, né? Ele é que cunhou o termo, ele tem o trademark, espiritismo, né? A ideia não é dele, não é uma ideia nova, mas a forma como ele colocou é. Então as pessoas muitas vezes, elas vão atrás do fenômeno, elas querem, tem um centro espírita que bomba lá em Campo Grande também, que eles fazem a desobsessão assim, os médios ficam em círculo e a vítima... Né? Que a vítima é o espírito, né? Não é o encarnado, é o tal que a gente chama de obsessor. E às vezes o obsessor é a vítima do encarnado. E aí ele fica ali sentadinho e aí todo mundo começa a receber os espíritos e aquela coisa toda. Gente, eu participo de mesa de desobsessão toda sexta-feira quando eu não estou viajando. Aquilo não é bonito de se ver, hein? Não é bonito de se ver. E é um serviço importante, necessário, mas para as pessoas que sabem o que está acontecendo ali. Então, você leva alguém que está despreparado para ver o fenômeno pelo fenômeno, está errado. Né? Então, não é centro espírita, não é circo. Não é centro de horrores. Né? Não é. Eu acho errado isso aí. Então, quando começou a pedir para separar a desobsessão, a mesa do público, eu acho isso importante, necessário, né? E a pessoa perceber que é dentro dela. Não adianta você ir lá para deixar o seu obsessor. Você sai e arruma outro. Tem fila. Tem fila. Se você não desconectar, não fechar a tomadinha, tira um, entra outro. Eles falam isso. Você fala assim, olha, eu estava aqui, mas estava porque me mandaram. Mas vocês vão me tirar? Não tem problema. Tem mais um monte aí para continuar fazendo o que eu estou fazendo. Então, na verdade, não é ele que está obsediando o encarnado. O próprio encarnado está tratando de fazer isso. Ele gerou a situação. Por isso que eu acho muito errado algumas técnicas que elas tratam o obsessor como se fosse o algoz. E manda embora. Ué, mas ele não é um irmão que precisa de ajuda? Ele não precisa de amor? Ele não precisa de uma conversa? Cadê a caridade? Isso não é espiritismo. Não é. E teve uma vez que aconteceu comigo, o espírito se manifestou lá e o orientador espiritual falou para mim, nós estamos livrando ele de você, não você dele. Quer dizer, não, ao contrário, nós estamos livrando ele de você, é isso mesmo. Você é o obsessor dele. Você causou um mal tão grande para ele ficou ligado pelo ódio tanto tempo em você, que ele não consegue mais se libertar. Agora o que nós estamos fazendo é mostrar para ele que se ele não se libertar de você, ele vai continuar mal. Não é? Então, na verdade, a desobsessão é dele, não sua. E é verdade. Às vezes você ama a pessoa morre, você fica, por que você morreu? Por que você morreu? Você está obsediando o parente. Não é? Então, a gente precisa ter cuidado com isso. Porque quando você está fazendo uma desobsessão, tem dois pacientes ali, no mínimo. Né? E às vezes a vítima é o outro, não é você. Né? Então, o que é que a gente está fazendo de tudo isso que Jesus deu para a gente? A gente está aproveitando a oportunidade? Eu sempre digo assim, né? Eu estava falando com a Chiquinha ontem, ela falou assim, puxa, que ontem foi a formatura do meu filho e hoje é a colação de grau. Ontem foi a colação de grau, hoje é a festa. Do segundo grau, né? Eu não tive isso quando eu era... Então, também... Ela falou, ela ficou toda compadecida comigo, né? Eu falo assim, puxa, você está se esforçando, né? Não é.
Né? Eu acho assim, eu recebi uma oportunidade. Se eu não fizer, alguém vai fazer. Não tem problema. Eu não vou fazer falta, mas aquilo faz falta para mim. A oportunidade de eu ser espírita é minha, não é do espiritismo. Né? Porque vai ter, pelo menos, é igual a desobsessão, tem mais uma fila de cara para fazer o que eu faço, talvez até melhor que eu. Mas a vez da fila é a minha. Agarra com unhas e dentes a sua chance, faz o melhor que você pode, porque é você que vai sair ganhando. É a tua chance de dar o salto na tua evolução. Não é? Será que a gente está aproveitando? Então, eu saí do catolicismo e eu percebi isso daí, né? Não tem inferno no espiritismo, mas tem umbral. Então eu não vou para o inferno, vou para o umbral. Vai para o inferno, galera, vai para o umbral. Não dou nada, não. Não tem castigo, porque Deus é infinitamente bom, mas tem karma. Isso é karma. Não adianta você fugir do karma. Ué, então nós estamos fazendo o que aqui? Não é? Hóstia, não tem. Isso é coisa de católico. Mas tem a água frutificada. Fica lá, benta. Não é? Pra você tomar. E a bênção também não tem. Ninguém abençoa. Mas tem o passe. Então a gente vai mudando os nomes. Muda um pouquinho a forma. Mas a gente não muda o conceito. E isso me preocupa. Né? Não que as coisas se confundem muitas vezes, porque tem um significado. A gente não está reinventando o cristianismo, a gente só está limpando. O que eu estou tentando chamar a atenção é isso. Quais são os conceitos que a gente realmente mudou e quais os que a gente só transformou as palavras? E não tem mais demônio. Imagina, essa coisa... Cara com chifre vermelho, com rabo, isso não existe. Tem obsessor. Ah, obsessor tem. Então não tem demônio, mas tem os seres demoníacos. E tem os zoomórficos, né? Que podem aparecer de chifre, rabo e vermelho. Você vai falar que isso é uma representação sua. Não é dele, ele que escolheu a forma. Então, tem demônio? Não tem. Essa é outra coisa que o Espiritismo me ajudou. Como é que ia ter alguém que tivesse a mesma força de Deus, só que jogasse no outro time? Ainda quando fala que é o anjo decaído, como assim? Né? Não tem sentido isso. Então, quem são os demônios? São os incompletos como nós, que estão dedicados aos seus copos vazios, sem se preocupar em preenchê-los. Eles estão comemorando o vazio do copo. Né? Ou por preguiça, ou por ignorância. Né? Mas nós continuamos vítimas. Gente, obsessor não é bandido. Obsessor é parceiro. Seu. Você escolheu ele. Ele te escolheu, vocês fizeram uma. É igual marido e mulher. A relação é bem próxima, aliás. O obsessor obsediado, marido e mulher. Tem dia que você obsedia ela, tem dia que ela te obsedia. O legal é quando os dois gostam. Aí tá tudo certo. Né? Geralmente, a gente reclama muito e joga toda a culpa neles. A gente terceiriza a culpa. É tudo culpa do obsessor. Né? Foi o meu obsessor. Ah, aliás, a gente adora fazer isso. Jogar a culpa no outro. Que é um grande problema que o Espiritismo me trouxe. Né? Que eu não posso mais jogar a culpa em ninguém. Eu sou o responsável. Então a gente continua esperando os milagres, vai para o Centro Espírita esperando o milagre, quer que Jesus desça lá no médium para resolver os seus problemas, né? Procura lá, chama o Dr. Bezerra aí para falar com ele. Não é assim que funciona, né, pessoal? E a gente não ouve a voz das doenças, luta contra elas de uma maneira errada, na minha opinião, enquanto os nossos corpos estão nos chamando à razão, estão nos dizendo o que realmente importa. O médium virou um oráculo, muitas vezes um mito, e agora que os médiums, os grandes médiums estão terminando, a gente está mitificando os oradores espíritas. O problema é que tem orador que acha que é isso. Né? Esse cara merece o desencarne. Né? Merece o desencarne. Gente, vocês não sabem que a gente ouve cada coisa, né? E o pessoal entra em contato pela internet e, assim, trata você como se fosse melhor que o Dr. Bezerra. Não, você é o cara. Não, eu te ouvi falando. Gente, não tem isso daí. Tem isso daí. Né? A minha tarefa no movimento espírita é uma, tu é outra. E o que me faz estar aqui em pé falando e você aí sentado ouvindo. Mas ninguém diz que a minha é mais importante que a tua ou que eu sei mais que você.
Eu estou aqui, eu sou um instrumento. Né? Não digo que eu sou um alto-falante, mas um baixo-falante. Um baixo-falante. E fico rezando para quem fale através de mim seja alguém bom. Né? E tem algumas dicas para você poder se comunicar e veicular as coisas boas. Eu procuro seguir essas dicas. Eu aprendi isso com o Espiritismo, aprendi isso com a doutora Marlene. É o que eu procuro fazer. Né? Então, a gente precisa tomar um certo cuidado, porque isso é necessidade do mito, é a necessidade da transferência. Da transferência da responsabilidade para alguém. Alguém que escolha por mim, alguém que me conduza, alguém que resolva meus problemas, alguém que me faça feliz. Gente, dá vontade de chorar quando eu ouço alguém falar assim. Ah, eu não casei, eu estou esperando alguém que me faça feliz. Está em casa esse alguém, dorme com você todo dia, vai no banheiro, toma banho. É você. A única pessoa que pode fazer feliz é você. Vai cuidar disso, vai parar de esperar que alguém resolva os teus problemas. Ninguém resolve os teus problemas. No máximo, elas trazem um problema para você resolver. Mas ninguém resolve. E o médium profeta também, né? Fica todo mundo querendo saber o que o médium disse que vai acontecer. Quem diz que está escrito tudo? Existe uma probabilidade, isso é quântico. Existe uma probabilidade de um futuro. Existe uma probabilidade das coisas se moverem de determinada maneira. E existem alguns desígnios divinos que são inevitáveis e inadiáveis, como a evolução, por exemplo. Mas a maneira como isso acontece depende de cada um de nós. E nenhum profeta vai conseguir prever isso. Ele prevê como as coisas podem acontecer. Doutora Marlene lançou um livro que foi super criticado, Não Será, em 2012. E o pessoal, nossa, como é que pode escrever? Eu li o livro, não tem nada demais ali. Ela coloca as possibilidades que o Chico contou para ela do que podia acontecer com o planeta, de acordo com as nossas atitudes. Ele não disse nada demais. As pessoas, elas leem o que elas querem, interpretam o que elas querem e dizem o que elas querem. Você lê o que está escrito, né? E aí você vai saber o que é verdade, ou o que ela quis dizer. Né? E o Chico coloca isso claramente. Existem várias possibilidades. Que vai mudar, vai. Esse é desígnio divino. Como? Depende da gente. Depende do que a gente vai fazer. Né? Então, eu sempre falo isso. A melhor e a pior notícia que o Espiritismo me traz é a mesma. Ou seja, somos responsáveis pelas nossas escolhas. Então eu aprendi lá no catecismo, quando eu morresse, eu ia chegar na porta do céu e ia estar lá São Pedro. É São Pedro, né? Que tem a chave da porta do céu. E ele ia estar com um livrão lá, escrito Décio, um velhinho de barba. E, oi Décio, tudo bem? Oi São Pedro, tudo bom? Cheguei. Que bom, Décio. Vamos lá, vamos dar uma olhadinha. Olha aqui, vamos começar aqui com tal idade, vai, 5 anos. Você puxou o rabo do gato lá, meu filho. É, pois é, eu era pequenininho, né? Tá bom, menos um. Aí, com 16 anos, olha, aqui com 16 anos, você colou na prova. Pois é, mas eu era adolescente, né? Tá bom, menos dois. Ah, ó aqui, São Pedro, eu ajudei a velhinha a atravessar a rua ali. Opa, vamos dar mais dois pra você aqui. E ia. No final, ele ia fazer a conta. Se desse zero, mais ou menos dois, purgatório. Menos dois inferno, mais dois céu. Eu tenho certeza, se eu fizesse um biquinho, ele ia quebrar o meu galho. Você acha que um velhinho de barba, São Pedro, não ia quebrar o meu galho? São Pedro, poxa, olha, eu ajudei a velhinha, eu fiz palestra. Puxa vida, me ajuda. No máximo, ele ia me pôr no purgatório. Ô, tô errado. Aí agora, como é que eu vejo? Eu vou chegar lá, na porta transdimensional, né? Não é mais céu. E quando eu chegar, vai ter um sensor de presença perispirítica. E aí vai abrir uma tela de LED enorme e vai começar a passar a minha vida. Em 4D. Horror mesmo. Concordo com você. Em 4D, ou seja, eu vou ver, sentir o cheiro tudo igual e, inclusive, perceber as emoções. Só que como uma terceira pessoa. Eu vou me observar sem estar sendo eu. E no final, eu é que vou dizer para onde eu vou. Fria. Eu vou fazer biquinho para quem? Concorda que é uma má notícia? Então, se por um lado é legal, porque eu sei que só depende de mim para onde eu vou, por outro lado é muito ruim, porque só depende de mim.
Não dá para eu terceirizar. Não dá para eu jogar a culpa do outro. Eu não consigo resolver isso com o outro. Eu preciso resolver comigo. E eu descobri, a partir disso, que eu sou o pior de todos. Quando Jesus falou que você vai ser julgado com o mesmo rigor que julgou, é porque é você o juiz. Não é ninguém que ele vai escolher lá no STF, indicado ou não, para julgar você. É o teu partido que indicou, eu vou colocar esse cara para te julgar, porque ele livra a sua cara. Não é assim. O que é assim, eu é que sei como é que eu vou me julgar, porque o rigor que eu julgo o outro é o rigor com que eu me julgo. E eu acho muito mais difícil me perdoar do que perdoar os outros. Eu acho isso. Então, a partir daí, esse trabalho de abraçar a minha responsabilidade e me livrar da culpa. Eu tenho feito esse movimento. E quem me ensinou isso foi o Espiritismo. Foi o que eu aprendi. Então, se você não se ajuda, ninguém vai te ajudar. Se você plantar, uma hora você vai colher. Isso é ação e reação. É isso que é ação e reação. Não é lei de talião. Não é olho por olho, dente por dente. É planta o bem e você vai colher benefícios. Busca a melhora e você vai melhorar. E isso só depende de você. É uma questão íntima, né? Então, a lei de ação e reação não é lei de talião. A cura que se busca pelo Cristo é a cura da alma, que é a saúde integral. Então, às vezes, você tem um câncer e morre curado, porque você encarnou, teve esse corpo justamente para ter esse câncer e resolver essa parada, que às vezes você está 4, 5, 6 encarnações para resolver. Não é? O passe e a água fluídica não, são lenitivos, que têm por objetivo encorajamento à luta pela nossa própria reforma, tal como a melhora do corpo físico. Você está ali recebendo um incentivo, abrindo uma janela, ganhando um fôlego para você ter mais força para continuar o que realmente interessa, que é a tua reforma íntima. Assim como a doença física que vem nos evidenciar aquilo que nos falta, o que precisa ser desenvolvido em nosso estado de incompletude. Geralmente a doença te diz isso. Cadê tua paciência? Cadê a tua compaixão? Cadê a tua compreensão com esse irmão que tem menos que você tem? Eu estou dizendo menos aqui, ou às vezes aqui. Né? Cadê? É isso que você precisa buscar. Um espírito verdadeiramente sábio e orientador jamais escolherá por você, né? Pois o livre-arbítrio é teu, inviolável. A cura do corpo, quando se dá, é produto do doente, que encontrou o motivo da dor, aprendendo a causa e anulando o efeito. Ah, então por que morreu? Porque não precisa mais. Gente, deixa eu falar uma coisa. O ruim é estar aqui. Lá é que é bom. Quando você vai encarnar, o pessoal chora do lado de lá. Quando você volta, todo mundo comemora. Espera-se, né? Pessoa se desencarnar, não tem ninguém esperando, né? Isso é meio complicado, espero que não. Pelo menos a doutora Marlene eu conto com ela. Espera aí, doutora. Estou chegando. Então, afinal, para que a gente quer ser espírita, né? Para ajudar o próximo? Sim. Faz parte, né? Para compreender a vida? Aliás, a parte que eu mais gosto é essa daí. Para diagnosticar e transformar nossas vidas? Sim, é assim que a gente vai desenvolver nossa reforma íntima. Correndo atrás do que falta. De encher os copinhos. O que esse copinho está vazio? O que é para pôr nele? Onde é que eu acho isso? Vão atrás para preencher o copinho, né? E como a Márcia colocou aqui na abertura, né, no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 17, os bons espíritas. É, eu já estourei meu tempo, mas eu vou contar essa história que é legal. Eu entrei para o Espiritismo, comprei um Evangelho e comecei a fazer Evangelho no lar. Toda vez abria o homem de bem. O homem de bem, o homem de bem. E eu li aquilo e falava, tá difícil, hein? Tá difícil. Mas, olha, cada 10 vezes que eu abria, 5 era o homem de bem. E eu falava assim, eles estão de brincadeira comigo. Aí eu fui falar isso lá no centro. Perguntei lá para o dirigente, escuta, está acontecendo isso? Não, meu filho, isso é mistificação que você está fazendo. É porque o teu livro, ele viciou. Compra um outro. Beleza, comprei um espiral. Primeiro evangélico, evangelho novo, o homem de bem. Eu falei, tem alguma coisa aqui. Aí eu continuei. O verdadeiro espírito vem depois. E lá está escrito assim, que o verdadeiro espírita
é aquele que se esforça para domar as suas más inclinações. Então, ele primeiro ele fala onde você tem que chegar, mas ele não fala assim, é para você ser isso agora. Ele fala assim, ó, se você é realmente um cristão, você tem que ser uma pessoa que está afim de melhorar. Aí eu falei, ó, isso já me deu a primeira lição, preguiça. Porque eu li a primeira e não li a segunda. Se eu tivesse lido a segunda, parava de abrir o Homem de Bem, porque a mensagem tinha que vir complementada com o Verdadeiro Espírita, que é a mensagem que vem a seguir. E realmente é uma coisa que eu tenho nessa vida, que eu acho que a única coisa que eu realmente sei que eu tenho é vontade, né? Eu sou destemido. Eu sempre fui o burro esforçado. Eu sempre, tudo que eu aprendo na vida, eu aprendo com muito esforço. E quando eu conquisto, eu não esqueço. Eu vejo os meus filhos, a minha esposa, eles são muito mais inteligentes que eu. Eles aprendem na primeira, eles já sabem. Ele lê o trecho, já fala assim, ah, isso é isso, isso é isso. Nossa, como eles perceberam isso rápido? Eu não, eu preciso ler umas 15 vezes. É duro para mim. Mas quando eu termino, eu, sabe, eu falo, bom, eu aprendi. E aí, acho que, às vezes, eu consigo ser competente na palestra por causa disso. Se eu conseguir entender, todo mundo vai. É só eu fazer o mesmo caminho. Aí eu faço o mesmo raciocínio que eu fiz para eu entender, aí todo mundo entende. Né? Porque, então você vê que até nisso a espiritualidade é sábia. Né? Eles me deram o esforço. Se eu fosse só burro, sem ser esforçado, ia ser complicado. Mas eles me deram o esforço que eu acho que é a minha arma secreta. Então, vamos parar de correr em círculos. Né? Porque a gente está repetindo os mesmos erros do passado. O mesmo cristianismo que nos foi apresentado, que nós aceitamos, e que nós fizemos mau uso. E agora a gente está correndo o risco de fazer de novo a mesma coisa. A gente não pode, é a nossa última chance. Jesus nos convida mais uma vez à perfeição. Nos convoca para o trabalho do bem, mesmo que já tenha soado a última hora. Somos nós, trabalhadores da última hora. Vamos nos olhar no espelho para percebermos o que nos falta, ao invés de continuarmos apontando o dedo para a falta dos outros. Essa é a parte mais difícil, na minha opinião. Né? É muito fácil ver o dos outros, muito difícil enxergar o próprio. Pergunta para a tua mulher, ela te fala como é que é. Ou para o marido, é. O teu companheiro. Né? Então, para que eu quero ser espírita? Para ser melhor e para ser feliz. Né? Ser feliz, não encontrar a felicidade. Ser, estar no caminho da felicidade. Né? Mesmo com todas as agruras, as dificuldades, mesmo com as minhas profundas e enormes decepções comigo mesmo. Né? Porque quando você toma consciência das dificuldades, a gente é a coisa do perdão, a gente não se perdoa. E aí está lá, você já percebeu que você fala mal do outro. Né? Você fala, não vou mais falar mal do outro. Aí chega alguém e fala assim para você, oi, tudo bem? Tudo. E aí, aquele cara, nosso amigo lá, como é que tá? Ai, meu Deus. Não, não vou falar mal. Não, tá tudo bem. Não, então tá bom. Mas por que você perguntou? Daqui a pouco já está lá. Não, eu não queria falar, mas... Gente, como eu faço isso o tempo inteiro? Eu tenho um ódio disso. Mas eu faço. Aí daqui a pouco aí eu me sinto deprimido depois. Falo assim, mas eu não controlo a minha própria, o meu próprio comportamento? Não. Não é? Aí vem a pergunta, né? Será que os espíritos nos influenciam muito mais do que imaginamos. Então eu criei uma galera de conselheiros que andam comigo, é a minha, né, a minha diretoria, e ela me consulta e ela me dá as opiniões. Por enquanto eu sou minoritário nessa ideia de não falar mal dos outros. Eles todos gostam. Então mesmo quando eu não queira, eu sou voto vencido e eu acabo falando. Né? A minha responsabilidade onde está? Em continuar com esses caras. Eu preciso mudar a diretoria. Né? Porque eu sou influenciado por eles. E eu sei disso. Então eu preciso ou ter mais força, ter pulso firme, ou mudar a galera. Né? Vamos mudar isso aí. Olha, eu comecei com o Kardec, termino com o Chico. Eu acho que é inevitável falar que a obra... que o Espiritismo foi construído dentro dessas duas bases. Kardec lançou todas as bases e o alicerce, e o Chico construiu um prédio enorme. E nós estamos habitando esse prédio hoje. Que nós sejamos dignos de poder habitar esse prédio. Que nós
tenhamos o bom senso de cuidar dele, de sermos zelosos por esse prédio que nos foi confiado. Né? Muito obrigado.